Boa noite a todas e a todos. É com muita satisfação que nós damos início a uma mesa de discussão no dia da historiadora e no dia do historiador, esse 19 de agosto de 2021. Nós propomos pela universidade, pelo programa de pós-graduação da Universidade do Estado de Santa Catarina, a partir da coordenação, né? Meu nome é Rogério Rosa, esqueci de me apresentar para quem não me conhece. Estou coordenador no programa de pós-graduação em História, junto com a professora Mariana Joffre. E nós organizamos essa conversa para, vamos dizer, comemorar esse dia, como nós sabemos fazer, que é problematizando o dia do historiador, né? E para isso convidamos historiadoras para falar sobre a atuação, né, e as pesquisas que desenvolvem sobre a atuação de historiadoras e de mulheres na história da historiografia brasileira. Essa mesa tem como título Historiografias Brasileiras no Feminismo Plural, e nós temos a honra, né, de receber aqui as professoras que aceitaram gentilmente o convite, pesquisadoras que aceitaram o convite para participar dessa mesa. Então, para fazer a apresentação das professoras e mediar a mesa, eu vou convidar a Alice Simas, que é doutoranda do programa de pós-graduação em História, que desenvolve uma pesquisa sobre a atuação de uma historiadora brasileira na história da historiografia brasileira. A Alice, então, vai fazer a mediação dessa mesa, apresentando as nossas convidadas. Obrigado, Alice. Tenhamos todos uma boa mesa, uma boa reflexão. Obrigada, professor. Boa noite, então, a todas as pessoas que estão nos assistindo nessa noite de hoje. Essa mesa, então, é composta, como bem o professor falou, né, por importantes historiadoras e pesquisadoras, né, as quais eu agradeço particularmente e também em nome do programa. Eu devo mencionar também que a gente teria a participação da professora Maria da Glória de Oliveira, mas por questões de saúde ela não pôde comparecer. Então, mesmo assim, eu registro aqui meus agradecimentos também a ela pelo pronto aceite ao convite. Então, a primeira fala será da professora Marina de Vieira Carvalho, que é doutora em História pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro, tendo feito período sanduíche na Universidade de Paris 7. É professora do Departamento de História da Universidade Federal do Acre, coordenadora do projeto de ensino-pesquisa Pérolas Negras, Afro-Brasilidades e Usos Públicos da História, do Núcleo de Estudos Afro-Brasileiros e Indígenas da Universidade Federal do Acre. É também integrante da Associação Brasileira de Pesquisadores e Pesquisadores Negros e atualmente desenvolve pesquisas sobre decolonialidades, com destaque para o ensino de história decolonial e os femininos decoloniais. Hoje apresentará a fala intitulada Oralituras e Memórias, Ancestralidades Afro-Indígenas e a Decolonização da Escrita da História. Na sequência, então, a gente terá a apresentação da professora Flávia Varela, que é doutora em História pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, com período sanduíche na Universidade de Lisboa, é professora de Teoria da História na Universidade Federal de Santa Catarina, bem como professora do programa de pós-graduação em História da mesma instituição, atuando na linha de pesquisa História da Historiografia, Arte, Memória e Patrimônio. É também secretário-geral da Sociedade Brasileira de Teoria e História da Historiografia e possui extensa pesquisa sobre os problemas teóricos envolvidos na escrita de histórias nacionais voltadas para o público adulto e escritas por autores britânicos sobre o Brasil nas primeiras décadas do século XIX. Vale destacar também que estuda a participação de mulheres como escritoras de história na Grã-Bretanha, sobretudo histórias nacionais infanto-juvenis, também na primeira metade do século XIX. Desde 2015, desenvolve atividades relacionadas à edição de verbetes na Wikipédia, sendo a principal delas o projeto Teoria da História na Wikipédia. Hoje a professora Flávia apresentará para a gente a fala intitulada As Esquecidas Mães da Historiografia Brasileira. Por fim, então, eu farei uma breve fala de apresentação do nosso projeto, né, meu projeto com o professor Rogério, das Historiadoras no Fio, que é um projeto de divulgação histórica no Twitter. Então, eu agradeço novamente aos professores por aceitarem o convite em participar dessa mesa tão oportuna e necessária.
Peço, por gentileza, a quem nos assiste que formulem perguntas no chat do YouTube, que ao final das três falas teremos um espaço então para conversa. Dito isso, desejo a todos nós uma proveitosa noite e passo imediatamente a palavra para a professora Maria. Obrigada. Obrigada, Alice, pela apresentação. Queria agradecer ao convite, né, da pós-graduação, do professor Rogério, da colega professora Flávia, participar dessa mesa hoje, a todo mundo que está assistindo e que irá assistir, né, porque nesse mundo virtual aqui, as nossas palavras reverberam pelo tempo afora, né, no, no, no com certeza não se perde, fica arquivada. Então, queria agradecer principalmente por ser um dia, né, de comemoração do Dia do Historiador, do Dia da Historiadora, historiadores. Eu gostaria, então, de começar essa fala falando da importância, né, de nós, nesse Dia do Historiador, historiadora, da nossa responsabilização enquanto caos social da sociedade brasileira, no sentido da gente produzir uma escrita da história que desnaturalize as nossas violências, né? Não só as violências mais visíveis, né? Mas nós, enquanto historiadores, produzimos uma humanização das histórias negras, indígenas, afro-indígenas e, né, dos femininos afro-indígenas, que é algo que eu vou destacar na minha fala, né? Então, se a gente está num país, né, onde a democracia racial ela está ditando aí o nosso recalque em relação ao nosso trauma nacional, o racismo, cabe a nós, da história, produzir, né, uma humanização, tornar essas vidas inteligíveis, né, para a sociedade brasileira compreender, né, a participação do negro, dos negros e negras, dos indígenas, afro-indígenas, enfim, para além dos estereótipos, né, e classificações trazidas pela colonização europeia e que ainda dominam nossa produção de conhecimento em larga escala, né? Não em todas, com certeza, temos muitas produções, né, descoloniais e em outros nomes, né? Pensando esse pensamento periférico, né? Pensamento de fronteira, teorias, epistemologias subalternas, como vocês queiram chamar, né? Mas o cânone historiográfico, né, o pesado, ainda é eurocentrado e que afeta diretamente, né, o genocídio do Estado brasileiro em relação à população negra e indígena. Então, eu convido a vocês a pensarem, a problematizarem de que forma a gente pode humanizar a história negra e indígena para além dos estereótipos trazidos pelo eurocentrismo. Eu gostaria de pedir, por favor, para compartilharem a minha apresentação. Eu fiz uma apresentação, deixa eu ligar aqui, opa, o cronômetro, senão eu me perco. Obrigada. Eu vou. O título: Oralituras e Memorias, né? Ancestralidades Afro-Indígenas e a Descolonização da Escrita da História. O título já é provocativo porque eu trago dois conceitos, né, de mulheres, né, que estão pensando as humanidades, uma historiadora, outra que está pensando a partir da literatura, né, das performances. A oralituras é um termo. Oralituras e memorias são dois termos, então, conceituais que eu estou trazendo para o dia de hoje. O primeiro, oralituras, vem da Leda Martins. E o segundo é a Beatriz Nascimento. São duas intelectuais negras. Uma está viva e atuante, por favor, leiam, Leda Martins. E a Beatriz Nascimento, né, é um nome conhecido dentro do movimento feminista negro. Porém, muito desconhecido ainda da historiografia, é uma historiadora que vai produzir uma epistemologia, né, a partir dessas perspectivas afrocentradas, mas cruzando com a diáspora, né? Então, ela vai criar um conceito, né, chamado Ori, a partir da filosofia iorubana. E é interessante pensar que Beatriz Nascimento, né, que tem uma obra bastante importante, assim como tantas outras historiadoras esquecidas, né? Se as historiadoras são esquecidas, por quem dirão as negras, né? Ela acabou assassinada em 1995 por um homem que a acusou de estar
se intrometendo no relacionamento dele com a amiga dela, porque, né, ele batia na mulher e ele matou ela, porque a Beatriz Nascimento estava dizendo que ela não precisava ficar refém, né, daquela situação. Então, o pensamento da Beatriz Nascimento mostra para a gente, né, os tipos, e o fim da história dela, né, dessa potência chamada Beatriz Nascimento, os altos graus, né, de violência patriarcal, racista cotidiana que nos afetam. Então, como eu gostaria de pensar a partir da experiência desses femininos negros, indígenas, e não pensar só para falar sobre, mas a partir de uma epistemologia, de um locus, de um pensamento, né, afrodiaspórico, afroindígena, eu trago essas duas categorias conceituais que a gente vai analisar em alguns slides, mas para isso eu vou problematizar, né, qual foi realmente o ponto de partida para a fala de hoje. Quando o professor Rogério me convidou, eu botei ele problema, né? Ele colocou assim: ah, nós gostaríamos de uma fala que falasse, né, das implicações éticas e epistemológicas de pensarmos a história da historiografia brasileira no feminino em sua intersecção com questões de classe e de raça. Eu falei: gente, que maravilha, obrigada, né? Esse desafio eu aceito, são esses desafios que a gente gosta de aceitar, né? Então, esse problema, né? Como pensar ética e epistemologicamente a história negra indígena, né? E é um problema quando a gente vê o lugar dessa história na historiografia, nas ciências humanas. Eu trago aqui, por exemplo, eu fiz uma busca pelo livro do Rufino, né, Pedagogia das Encruzilhadas, onde ele pensa Exu como epistemologia, né, para repensar a educação. Né? Então, é uma epistemologia voltada para a educação. É uma tese de doutorado, né, defendida na Universidade do Estado do Rio de Janeiro, tese de doutorado em educação, que na Livraria Travessa, por exemplo, que é uma livraria para um público especializado, um público acadêmico, né? Pelo menos no Rio de Janeiro, eram muito famosos os cafés, agora com a pandemia, eu não sei, né? Os cafés da Livraria da Livraria Travessa, né? E quando eu vou olhar na internet, olha só a classificação que tá o livro do Rufino, em religião. Né? E justamente ele fala isso no livro: olha, eu não estou aqui ninguém ensinando a bater tambor, a fazer oferenda. Não, ele está usando, assim como, por exemplo, o Nietzsche vai pensar Dionísio, né, para pensar o caos, pensar a potência, o super-homem, etc. e tal. Só que o Nietzsche, ele pensa a partir de uma referência clássica, né, eurocentrada. Dionísio pode, Exu não pode. Né? Então, o Nietzsche vai para a cadeira de filosofia. E o Rufino não vai para de religião, né? Como pensar, qual é o lugar, como eu coloco, do locus afro-indígena, quando a própria classificação retira uma tese de doutorado em educação voltada para a humanidade, coloca como se fosse um ensino religioso, né? É muita incompreensão, no mínimo, né, do que está sendo dito ali. Outro exemplo que eu trago é de uma personagem histórica, uma ancestral, que eu agradeço muito de ter cruzado o meu caminho, porque eu sempre falo, descobri o meu processo de conscientização, né? Minha grande orientadora, Gilca da Costa Machado, onde foi um processo muito dialético de encontrar a negritude em mim e na Gilca durante a tese, né? E, enfim, quando eu trago aqui um parecer, que eu já mostrei alguns slides, mas só para colocar em algumas falas, mas só para colocar, né, como os cânones historiográficos são completamente eurocentrados e perpetuam o racismo, né? Um artigo, por exemplo, da minha tese, aprovado em várias bancas, né, onde eu coloco ali dois conceitos importantíssimos, teóricos, dialogando não só com a decolonialidade, né, com o feminismo negro, mas também com pensamentos eurocentrados, né? Porque na minha cabeça nada se perde, tudo se cruza, né? Então, o que mais tem ali é teoria e tem fonte histórica, né, problematizando justamente a negritude da Gilca da Costa Machado, tanto na sua poesia como na sua vida, nos seus embates. E a resposta que eu tenho é essa, né? O maior problema desse trabalho é a pouca atenção dada pela autora
Ao que pude perceber ser alguém que se reconhece como uma mulher negra, salvo engano, aí ele vai me acusar de ser uma mulher negra escrevendo sobre mulher negra. As categorias conceituais com quais trabalha, né? Mescla os conceitos do presente com o tempo histórico com o qual trabalha e não estabelece separações entre o que está na documentação, no seu objeto. Meu objeto, eu não tenho objeto aqui, né? Com suas ideologias e crenças. Então ele vai me chamar de anacrônica, e que eu estou me envolvendo muito com o meu objeto, porque eu sou uma mulher negra estudando uma mulher negra. Aí ele vai e termina assim. Termina não, é só a fina flor desse parecer, né? Autor, tem certeza de que Gilca Machado era afrodescendente? Pelo discurso existente no documento citado, Gilca é apresentada como mulata, mas as imagens que aparecem no Google, que são atribuídas a ela, são de uma mulher de cor clara. Né? Então, agora, um parecer de uma revista científica Qualizar é feito olhando imagem no Google. É assim que a gente pensa, né, as questões ligadas à raça, né? Não raça biológica, mas o uso sócio-histórico da categoria de raça inventada a partir da colonização, né? Na realidade do país, na história do país, olhando para o Google, é assim, né? E ele está falando que ele olhou as fontes da época, dizendo, mostrando ali a questão da negritude da Gilca, mas ele acredita no processo de branqueamento que a Gilca da Costa Machado sofreu ao longo dos anos, assim como o Machado de Assis, por exemplo, também sofreu, né? Então, quando, por exemplo, eu coloco o nome da Gilca da Costa Machado num projeto como esse, Mulher 500 Anos, no Dicionário de Mulheres do Brasil, vamos descobrir as mulheres do Brasil, mulheres silenciadas, tá lá, etnia da Gilca da Costa Machado branca, né? A descrição, nenhuma menção às intersecções de raça e de classe, porque ela também era vulnerável, economicamente vulnerável, né? E enfim, já até mandei, tem um mês mais ou menos que eu mandei um e-mail para esse site, né, mostrando a minha pesquisa, pedindo, né, a alteração. Eu espero que um dia, né, essa pressão pelo menos possa aqui, né, nesse site ela aparecer. Essa pergunta, então, do qual o lugar do locus afro-indígena na produção do conhecimento brasileiro, né, é justamente o não lugar, né? E por que, como assim o não lugar? Mesmo quando se fala do negro, do indígena, se fala a partir de uma grade cognitiva, de uma inteligência apenas produzida pelas ciências modernas, né? Pelas ciências ocidentais modernas. Como se outras formas de conhecimento, outras formas de inteligências não fossem possíveis, a não ser a que foi inventada a partir do Renascimento, do cartesianismo, né? E todo esse mantra moderno ocidental que a gente já conhece. Pode passar, por favor? E por quê, né? Por que que isso ocorre? As ciências modernas e o domínio do lugar do pai. Quando eu falo aqui de lugar do pai e lugar da mãe, eu estou dialogando muito com uma reflexão da Lélia Gonzalez, né? Onde ela coloca o lugar do pai, todo o legado institucional, burocrático, né, da colonização. O Estado, o racismo estrutural, né, um Estado embranquecido, é porque justamente a forma de Estado, a compreensão de organização política, de economia, de religiosidade, espiritualidade, cultura, legitimada como verdadeira, correta, é apenas vinda da Europa Ocidental. Outras formas de organizações políticas, economias, espiritualidades e criação, né, da legalidade da vida não é entrecruzada com os saberes, filosofias, práticas, valores afro-indígenas, né? Esse é o lugar do pai. Não é dado a esse sujeito sócio-histórico negro indígena a possibilidade de construir a legalidade, as instituições, as leis, né, de um Estado nacional como o Brasil, que é fruto da colonização. Por isso que se fala em colonialidade, que é a manutenção, né, de toda a estrutura sócio-histórica construída durante a colonização, mantida apesar do rompimento, né, do domínio direto
com a antiga metrópole. Mas essas questões da teoria da colonialidade, né, não vou abordar aqui, que senão seria toda uma outra fala. Mas qual é a consequência disso para a história e para as ciências modernas, né? É esse domínio do lugar do pai no sentido na hora da gente pensar a produção de conhecimento. A gente pensa a produção de conhecimento a partir de uma matriz de saber-poder colonizada. O que é uma matriz de saber poder colonizada? Ela é monoexistencial, ela só enxerga aquilo que a ciência moderna ocidental considera como verdade científica, né? Obviamente, é apegada a todos os valores dessa ciência moderna que foi produzida e que é mantida, né? Em vários sentidos até hoje, né? Então, obviamente, ela é patriarcal, racista, cis-heteronormativa e capitalista, né? Todos esses aspectos do sujeito que escreve, que produz conhecimento, mesmo em mim, ele vai estar presente porque a cultura em que eu fui criada, né, é patriarcal, é racista, é cis-heteronormativa, né, e é capitalista. Então, a todo momento, eu, Marina, preciso me rasgar por dentro para poder pensar a partir de outros lugares, né, não ficar presa ao que eu fui ensinada, construída, como todo mundo na sociedade, não só do Brasil, mas desse mundo que a gente chama, né, globalizado. E isso vai gerar uma crença, né? Qual é a crença? A gente enxergar a vida, a história, a partir da mitologia moderna ocidental, que é uma mitologia que só compreende um tipo de racionalidade, a cartesiana, né? Que é essa que quer controlar, criar linearidade, início, meio, fim, separação, né? Ela é dicotômica porque ela não entende diferenças, por isso que é monoexistencial. Só existe uma forma de saber, que é da ciência moderna ocidental. Ela não pode interagir com outras filosofias, outras formas de saberes, como as indígenas, as africanas, os orientais, não, só pode essa, né? Se o masculino domina, o feminino tem que ser eliminado. Se o branco existe, a inteligência branca é a minha, então ela é superior, tem que ser inferior a todo mundo. Se eu sou hétero, todo mundo tem que ser hétero, e por aí vai. Isso é a vida dicotômica, né? Ela produz um monopólio, né? Uma monocultura, como diria o... como diria a monocultura dos saberes, né? A monocultura dos saberes seria justamente esse padrão monoexistencial, que além de dicotômico, cartesiano e racionalista, ele também é materialista, porque ele só entende a vida na sua dimensão material, né? Não existe outra coisa. Por exemplo, você olha a natureza, é extração de recursos, né? Você olha o que é felicidade, né? É material, é comprar, é privilégio de consumo, e obviamente individualista, porque a gente é muito difícil pensar para além do nosso umbigo nesse tipo de construção, né? E é uma construção que ela é reelaborada, né? Nesse momento do iluminismo, isso Foucault vai explicar muito bem, né? O panótipo, essa tecnologia de controle, né, da prisão moderna, do beta, que vai gerar essa sensação de controle, vigilância, né? Então, se eu tô é um sistema de poder como vocês conhecem, aonde eu não preciso estar olhando todo mundo, eu preciso que as pessoas pensem que estão sendo olhadas, porque quando elas sentem, né, que eu posso estar sendo olhada, eu não vou fazer aquilo que eu não devo, né? É o grande olho que tudo controla. Esse panótipo, ele como Foucault explica muito bem, Vigiar e Punir, em outras obras, ele vai passando como uma forma, né, de poder, né? Ele vai chamar de poder disciplinar, depois ele analisa o biopoder, que é justamente essa tecnologia de transformar os nossos corpos em algo produtivamente econômico e politicamente dócil. Isso está na escola, mas não está só na escola, está na universidade também, né? Quem é o produtor de conhecimento, né? Que etos é esse do historiador, da historiadora, do professor, da professora, né, que se coloca como detentor do verdadeiro conhecimento sobre tudo e todos, né, que é como está aqui na imagem, é o iluminado iluminista, né, aluno sem luz, nós, né, vamos olhar os nossos arquivos, vamos iluminar aquelas vidas que estão ali, né. Esse panótico é uma grade cognitiva do Ocidente, né. Muita gente fala isso em filosofia, antropologia, a própria Leda Martins fala isso no texto dela de Oralituras, né, como o Ocidente, ele elegeu
apenas a visão como sentido de cognição, né? Então, os olhos, as janelas da alma, né, expressam muito essa questão do panótico, vem panótico, né? É ver tudo, né? A vista precisa ver tudo. Gera uma conexão panótica. O que quer dizer isso? Quer dizer que para o Ocidente, né, o conhecimento é só escrito e tudo que não está grafado não é entendido, né? Então, tudo que não é um idioma escrito, né, um conhecimento em linguagem escrita, é considerado um não conhecimento, é exótico, né? Exótico fora do globo óptico. Então, essa cognição vai gerar uma cognição muito controladora das experiências que estão fora desse tipo de norma. Né? E é muito complicado quando a gente tem um tipo de epistemologia apegada a essa crença racionalista, cartesiana, dicotômica, materialista, individualista, quando a gente vive num momento neoliberal em que a aceleração do tempo, né, neoliberal faz com que a gente não tenha tempo de ruminar, pensar, refletir. E todo mundo que se atreve a criar algo na vida, né, pensar sobre algo na vida, sabe que isso leva tempo, né? Ruminar. Né? O Krenar diz que a vida não é útil, né? Ele é muito sábio, porque se a vida for útil, a gente só segue comandos, né? A gente não cria, a gente não pensa, né? E trouxe aqui essa imagem do WhatsApp, né? Porque saiu mais uma atualização de acelerar o áudio, né? E as psicanalistas falando que o problema não é o WhatsApp, né? Não é a tecnologia, mas é como nós usamos. E o Brasil é uma das sociedades mais ansiosas do mundo, né? Em que o uso dessas tecnologias só aumentam a nossa neurose, né? O nosso descontrole. A gente não tem educação emocional, a gente não sabe lidar com essas emoções. Então, a gente entra num círculo de afetos, como diria Bell Hooks, né? Opressores e agressivos do patriarcado capitalista colonizador, né? A gente está sempre, né, trocando afetos agressivos, sempre atacando e sendo atacado, né? Num grande jogo de cancela, ele não, e Flamengo é Vasco, e por aí vai, né? A dicotomia tá em tudo, né? Não, a sociedade, o autoritarismo não é privilégio de um grupo só, né? E isso tudo deixa a gente num loop, né, acelerado de emoções e afetos que nos prende essa cognição panótica, né? Sem questionar muitas vezes. A consequência disso para os cânones historiográficos e a escrita da história afro-indígena, especificamente, é o domínio dessa cognição panótica, no sentido de como, né? Os não os brancos, né? Essa categoria branco, preto, indígena, a gente sabe que foi inventada, né, a partir da colonização. E é uma categoria muito narcísica, né? Porque tudo que não é branco é o outro. Então, o que significa isso? Tudo que não é branco é o outro, não existe, não pode existir. Qualquer compreensão de racionalidade que não seja essa eurocentrada não é entendida como um conhecimento, né? Então, as populações não brancas são significadas como sem logos, sem inteligência, sem humanidade, né? Sem logos é sem humanidade. E isso é a tecnologia do racismo, né? Quando você retira a humanidade de alguém, você está retirando a sua condição de humano, você está animalizando. E o racismo é essa tecnologia de controle que desumaniza, né? Te animaliza, como se você não pertencesse à mesma espécie do sujeito branco solar, né? E esse racismo estrutural, então, ele é perpetuado na produção de conhecimento quando a gente não consegue quebrar esse domínio dos cânones, né? E o que que acontece? A gente acaba transforma um sujeito humano, afro-indígena, em um objeto, uma coisa que se fala sobre porque ele é sempre descrito pelo logos do iluminado iluminista, pelas teorias eurocentradas, sem o cruzamento com outros logos, com outros conhecimentos, né? Então, quando a gente pensa em grafia, né? Você joga no Google, tá aqui. É uma representação de escrita de uma palavra escrita. Toda descrição é sempre escrita, só grafia só é escrita, né? Esse conhecimento entendido apenas como escrita e esse tempo da modernidade ocidental, que é esse tempo acelerado, linear, né? Começo, meio e fim,
que caminha para um ordem, progresso futuro, né, que nunca virá, ele reduz a nossa experiência, né, porque ele tira todas as outras diferenças que são negadas. E a partir do momento que são negadas, se elas são esquecidas, elas morrem, né? O que desencanta a nossa existência, né, tira a nossa potência enquanto sujeitos históricos, criativos, né, e transformadores do quadro social. Vou ter que falar rápido porque já está tarde, né? Já está tarde, você já passou 20 minutos. Descolonizar a escrita da história seria o quê? Seria, para mim, Marina, né? Seria transcender esse monopólio do lugar do pai. Né? No caso, como hoje é o Dia do Historiador e o convite é a gente pensar a responsabilização de ser historiador, historiadora no Brasil, significa justamente desafiar, transgredir esse monopólio. Eu não estou querendo cancelar, nem tô, né? Não sou da galera do cancelamento, né? Eu estou querendo justamente entender que não é possível compreender a história do Brasil, que é toda interseccionalizada por outras nações, outras civilizações, apenas com o monopólio da cognição moderna ocidental. Né? E para a gente conseguir entrecruzar com outras formas de conhecimento, a gente precisa se abrir para o lugar da mãe. Né? O lugar da mãe, né, pela Lélia Gonzalez, é justamente a cultura afro-brasileira, né? Afro-indígena, que ela chama de amefricana. Né? Por que a cultura? Né? Se o lugar do pai, né, o materialismo individualista, racista, colonizador, capitalista, né? Ele domina o Estado, a burocracia, né? A legalidade da vida. Outras dimensões consideradas não tão legítimas no sentido de controle social, foi possível exercer um outro tipo de conhecimento, cognição, né, e presentificação na história do Brasil, que é o domínio das artes, da religiosidade, das espiritualidades, aonde esse negro, essa negra, ele vai reinventar um ethos negros, né, do que significa ser um afrodiaspórico. Esse esforço é justamente pensar a partir do que diria Lugones, um logo fraturado da experiência colonial, né? O que que é um logos fraturado? Eu estou aqui falando da Universidade Eurocentrada, mas eu estou no meio da Floresta Amazônica, né? Então, obviamente, a Floresta Amazônica, ela me atinge em vários sentidos. Por mais que a academia, ela fale de eurocentrismo, O meu espaço situado, né, a minha mente no meio da região amazônica me coloca em xeque, e esse conflito dessa diferença possibilita um outro entendimento, um outro conhecimento, um outro saber, né, que é justamente essa categoria de produção de conhecimento da diáspora, né, a diáspora, aqui pensando a diáspora, é sempre esse encontro, né, que se dá a partir dos Atlânticos. E quando a gente pensa o negro, o negro, a negra, o indígena, a indígena, a partir não do olhar moderno ocidental, mas a partir do encontro histórico, né, pelos valores, pelas cognições que estavam presentes nas cabeças dessas pessoas quando vêm para o Brasil, a gente encontra a humanidade dessas pessoas, e não só o escravo, né, o catequizado e por aí vai. Né? Então, por exemplo, quando você olha para o Brasil e vê várias grades, janelas, portas, né, esse coração, esse pássaro da Sankofa, né? Sankofa vem da Dinka, povo Axante, né? Que é uma categoria filosófica que hoje, desse povo, né? Sankofa é o mais conhecido entre a história, que é justamente esse movimento de andar para... Por isso que o pássaro, né, ele caminha para frente, mas olhando para trás. Porque para ele poder se posicionar no tempo presente, ele precisa aprender com o passado, ele precisa aprender com seus ancestrais, quem ele é, os conhecimentos que ele tem, o que está acontecendo, para assim agir no mundo. Então, aquele negro, ele pode estar sendo chamado de escravizado, mas ele está ali pensando a filosofia da Dinka, e enchendo o Brasil de Sankofa, por exemplo. Né? Quando você olha essa imagem do Rugendas, né, que é de uma plantação de café em Campinas, está lá no livro do Robert Slane, né, Senzala Uma Flor, a gente vê vários elementos das culturas iorubanas, por exemplo,
porque aqui já é século XIX, né, que também estão presentes nos bantos e nesses povos que vêm para cá. A gente vê, por exemplo, a mesma reprodução de casa iorubana, que não tem janela, né, e é dessa forma, porque lá dentro é o espaço sagrado, do fogo sagrado, né, é um outro sentido de casa, não é a mesma casa do Ocidente moderno, né? Ela está ali tirando o fogo para acender o charuto, enquanto eles esperam aqui embaixo, né, descansando, a casca de banana secar para fazer um artesanato a partir dessa casca de banana, e você vê agricultura de subsistência, tem abacaxi, tem banana, tem galinha, né? E você vê todo um jogo aqui que se dá no cotidiano, porque é o negro humano que vai impor o limite da violência escravista, né? Então, é ele que vai impor o limite e lutar pela sua humanidade, né? E toda essa experiência afrodiaspórica, lutar por uma humanidade que nos foi negada, né? Quando a gente pensa no tempo linear e vem para o tempo afro-indígena, a gente pensa como esse tempo linear ele é quebrado, né? Eu trago aqui um cosmograma bacongo, que é do povo banto, né? O povo banto é o povo mais presente, mais tempo aqui no Brasil, Congo, Angola, Moçambique, principalmente. Aonde isso aqui é a linha do tempo deles, mas não é um tempo linear, né? É tipo uma mandala, né? Que é um esquema onde cada um tem um tempo cósmico. Essa mandala, esse cosmograma, né? Ele aqui representa não só a vida da pessoa, mas qualquer vida, né? Em qualquer universo, né? Entrecruzando passado, presente e futuro, né? Numa complementaridade com a natureza, com os animais, não de uma complementaridade do cosmos, da composição do cosmos, né? Então, tudo que eu faço aqui afeta ali, né? Tudo está interligado, né? E numa continuidade que não é a mesma, porque a cada vez que acontece, né, essa mandala se repete, a cada vez que ela acontece diferente, porque cada acontecimento instaura uma diferença, então uma constante transformação em nome de um devir que busca essa redenção, que é esse encontro por essa humanidade, né? Então, para mim, essas epistemes afro-indígenas diaspóricas, elas são urdidas no jogo de vida e morte da experiência moderna ocidental, cujas reatualizações dos saberes ancestrais fraturam tempo e espaço colonial e instauram no palco da história a dinamicidade e diferença de cada corpo, memória, território, saber, né? E se a gente quiser pensar a história do negro indígena para além do pensamento da visão eurocentrada, a gente precisa entender o corpo, a gente precisa entender música, som, arte, voz, né? De uma outra forma, né? Beatriz Nascimento, Leda Martins, Lélia Gonzalez, eu, né? E tantas outras mulheres negras, elas pensam a partir do corpo, corpo como fundante de conhecimento, corpo memória, território, corpo saber, né? Tem um oriki do Yorubá, né, que fala de Exu. Exu matou um pássaro ontem com uma pedra que arremessou hoje. Justamente porque quando os negros, os africanos vêm para o Brasil e encontram os indígenas, eles se encontram e se complementam nessas cosmovisões, onde a ancestralidade é uma potência, né? Então, negros e indígenas sabem ser muito felizes na floresta, né? E essa potência ancestral, ela vai quebrar o tempo linear e vai trazer esse tempo espiralado que é representado, por exemplo, nesse cosmograma, né, banto, que, por exemplo, os africanos, durante a escravidão, eles desenhavam esse cosmograma em cascas de tartaruga, em plumagens de alguns pássaros, se comunicando com seus ancestrais que ficaram em África, né? E quem traz esse estudo, por exemplo, é o Foucault, que é um pensador do Congo, né? Que vocês podem ler, vai falar maravilhosamente disso, a Kalunga, que aí traz essa força ancestral, ela rompe com a linearidade, ela traz o tempo do passado para o presente, né? O ancestral, quando ele está vivo, o saber dele está vivo, né? Naquele culto, o passado se torna presente, e em nome de um devir, de um futuro, aí, como eu disse, né? E então, o vivo, traz o vivo, traz o morto, traz o visível, o invisível, o universo, o físico, o material, né? Nessa complementaridade. Pode passar, por favor, já vou fechando. Descolonizar a escrita da história seria, então, transcender esse... Ah, desculpa, eu troquei aqui.
Deixa eu ver se ela passa, que eu tô... Ah, tá, foi. Então, a Leda Martins, quando ela fala de oralituras, ela vai falar que oralituras, então, é uma escrita, é uma grafia, né? Só que é uma grafia não escrita no papel, é uma escrita da voz e do corpo. Ela vai falar que não existem sociedades agráficas, porque nem toda sociedade, não é porque ela não deposita o seu conhecimento em livro, em biblioteca, em um arquivo, né? Que ela não produz e não cuida desse conhecimento, né? Ela vai dizer, então, que as performances rituais, né, produzidas pelo corpo negro diaspórico, pela voz, pelo corpo, a voz enquanto dicção, o hálito, energia, né, recobrem os vários hiatos e vazios criados na diáspora, né, algo que se coloca em lugar de alguma coisa inexoravelmente submersa nas travessias, mas perenemente transcriada, reincorporada e restituída em sua alteridade sob o signo da reminiscência, um saber, uma sapiência, né? Então, ela vai analisar especificamente a congada, né? Que ela vai falar, então, que o corpo negro, assim como a Beatriz Nascimento, também fala, né? No estado colonial, racista, o único território possível negro é o corpo e o quilombo, né? A Beatriz Nascimento vai falar do quilombo. Mas, o lugar, por excelência, né? De onde se foi tirada a sua humanidade, é o seu próprio corpo. E esse corpo, ele carrega em si uma memória que não é uma memória automaticamente ativada, né? É uma memória que é cultivada em performances rituais, né? Como a congada, capoeira, sambas, terreiros, candomblés, né? Tudo isso que forma essa cultura afro-brasileira, né? Aonde esse corpo, né, ativado ali pela voz do tambor, pensando aí como que fui fala, né, a África é um continente dançante, a música está em tudo, e a música é muito mais do que um simples lazer, né, o tambor, quando vem numa congada, né, é essa voz ancestral africana chamando o corpo para lembrar de quem se é, né, e essas performances, todas as vezes que elas são repetidas, não são repetidas da mesma forma, então elas transformam, elas reinventam, né, e na língua banta, né, a mesma raiz, tanga, que é para escrever, também é para dançar. Ela vem dizendo, então, por exemplo, de como os negros, eles transformam esses etos negros, das rivalidades, né, em uma negritude conquistada ali pela violência colonizadora, e ela dá o exemplo da apropriação de Nossa Senhora pela congada, né? Essa Nossa Senhora das Águas, né, que se torna uma grande mãe ancestral, onde os bantos, ali, os congos, moçambiques, vão reinventar as suas organizações sociopolíticas, espirituais, seus valores, nesse esquema da congada, né? E mostra esse saber da diferença colonial, da diferença diaspórica, né, que está sempre lidando entre o que foi permitido, o que querem que o negro faça e aquilo que ele faz, né? Então, é sempre entrecruzando, é encruzilhada para os bantos, para os iorubás, é um lugar sagrado justamente porque ativa esses encontros, né, essas possibilidades. E, por exemplo, quando eu venho aqui para o Acre, eu me encontro, por exemplo, com a Rainha da Floresta, né? A Rainha da Floresta é mais uma apropriação, né, dessa cultura afro-indígena do cristianismo, né? A Nossa Senhora da Conceição, que vira cruzada com no Iorubá, cruzada com Oxum, se transforma aqui no Acre, né, numa Rainha da Floresta, onde o negro, né, vindo do Maranhão, filho de ex-escravos, né, o Irineu Serra, ele tem uma miração, como ele diz, numa noite de lua cheia, aonde uma mulher sai da lua e vem falar com ele, né? E é um cristianismo da floresta, então, aonde tem um feminino, aonde esse feminino, ele tá muito cultuado ao encantamento com a natureza, ao louvor à natureza, né? E chamando a lua que tem toda uma tradição ligada justamente a esse aspecto do feminino, né? E esse cristianismo, esse Jesus Cristo, essa Nossa
Senhora, obviamente não é o mesmo da Igreja Católica Apostólica Romana. Esse Jesus preto, essa Nossa Senhora preta, né, tem estudos que já abordam, né? Então não é só submissão, né? É como muitas vezes a gente ora, a gente precisa entender a apropriação, né, a sapiência do negro quando ele age na diáspora e cria, reinventa a sua vida justamente em busca da sua humanidade. Como tem um dito muito comum na Congada, né, as contas do meu rosário são balas de artilharia. O meu Jesus tem mãe, né? E fico pensando como o patriarcado ele vai eliminando o feminino, né? E novas formas, né, de movimentos neopentecostais, Jesus já não tem nem mãe e não é possível, né, louvar a um feminino. Pode passar, por favor. Já vou. Ai, gente, desculpa, vou passar, vou acabar. Falando tão bem rápido, que eu já vi que eu já passei alguns minutinhos. Esse outro slide era mais para falar mais da cultura iorubana, né? Porque quando a gente pensa também espiritualidades afro-brasileiras, a gente tem o que chamam também de nagocentrismo, como se só existisse axé, orixá, iorubá, como se não existissem kinsi dos bantos, vudus dos daomés, como se só existisse mãe de santo e não mametos, e por aí vai, né? O ori, eles vêm da cultura iorubana, lembrando que não existe só axé, orixá e iorubanos, né? Existem vários outros povos. Mas essa aqui é uma leitura iorubana da Beatriz Jacimento pelo conceito de ori. Ori, para os iorubás, é um conceito-chave onde a cabeça justamente entrecruza a sua vida física aqui de agora com as outras dimensões, com as outras possibilidades, com os outros caminhos. A gente vai novamente para a ideia do cosmograma, né? Então, a todo momento, na sua cabeça, existem encruzilhadas de várias possibilidades possíveis, de caminhos de água, ar, fogo, etc e tal, que ela pega esse conceito de Uri, né, e ela vai mostrar justamente esse Ulin como uma linguagem de transe, uma linguagem da memória, e é neste momento que a matéria se distende e traz com muito mais intensidade a história, a memória, o desejo de não ter vivido em cativeiro, né? Então, memoria é juntar esse conceito de memória, mas não uma memória arquivada num livro, né? Mas uma memória de ori, uma memória ritualizada no corpo negro, né? E num ritual, numa performance como, de oralitura, como diria Leda Martins, né? Então, eu digo que memoria, né? Entendendo aí Beatriz Nascimento, eu considero que são construções de si afrodiaspóricas, né? Autodefinições afrodiaspóricas, potencializadas pela apropriação do tempo espiralado dessa força ancestral por meio de uma memória ritualizada que articula corpo e cabeça, memória e conhecimento, em busca de uma humanização de si, dos seus e de sua história, né? Então, Exu acerta... Exu matou um pássaro ontem com a pedra que arremessou hoje, né? É uma promessa, né, de um devir de redenção, onde se canta e se dança, né, o aflito em busca de uma redenção, de uma humanização, né? Pode passar, por favor. Eu só esqueci de dizer nesse último slide, desculpa, né, que esse feminino também é encontrado entre as indígenas, a deusa a lua e o feminino da mãe da floresta. Aqui no Acre, por exemplo, a gente tem as samaúmas, né, que é um espírito feminino da floresta, entre, né, as indígenas. Entre os iorubanos, por exemplo, você tem a Yami Oxorongá, que seria essa mãe ancestral. E olha a ideia de perfeição do feminino nessa mãe ancestral iorubana. Ela é o poder em si, tem tudo dentro do seu ser. Ela tem tudo, ela é um ser autossuficiente, ela não precisa de ninguém. É um ser redondo, primordial, esférico, contendo todas as oposições dentro de si. Né, elas são perfeitas porque elas carregam tudo dentro de si, o bem e o mal. Perfeito no sentido assim, vou escrever uma peça de teatro. Tem que ter de tudo ali dentro para dar certo, né? Ela tem todas as possibilidades. Então, cabe ao seu processo cognitivo de memória, de construção de si, que tipo de feminino ali você vai estar encontrando.
É uma responsabilidade sua, né? E não da energia em si. Né? O que leva a uma matrigestão. Essas mulheres bandas, essas iorubandas, vêm para cá, elas não têm nada de sexo frágil, elas não pensam a maternidade como um encarceramento. Né? Existe toda uma matrigestão. A mãe... Mãe Beata de Iemanjá, ela fala, né? Eu tenho filho, eu paro com o ombro, com a boca, com os olhos. É uma maternidade não biológica, é sócio histórica de uma comunidade defendida, organizada por essas mulheres que mantêm a sua cultura, suas línguas, seus valores, né? Em pleno Estado colonial brasileiro. Pode passar, por favor. Não, peraí, não, eu me perdi, que eu ainda estava nesse aqui agora. Volta um, por favor. Rapidinho. Não, pode passar. Obrigada, eu terminei. Pode passar. Esse é o último, gente. Terminando aqui esse último slide, eu penso, a partir disso, eu também penso, né, o corpo negro, não só o negro, o corpo afro-indígena, a decolonialidade, porque eu, Marina, não nasci, por exemplo, numa família... de uma negritude conquistada, né? O meu processo de construção da minha conscientização, né? Do meu locus fraturado, vem muito com a vida, vem muito com os dilemas da vida, até falo da Gilda da Costa Machado, e onde eu encontro pela primeira vez o que eu chamei de feminino vivificante, justamente com o poema da Gilda da Costa Machado, onde ela fala da dança, não de um modo mortificante, que o que falavam sobre sobre a mulher e todo esse imaginário do maldito feminino. Dança de um modo vivificador. Né? Eu trouxe até a imagem aqui da filha da Gilda da Costa Machado, que é Eros Veluza, que é uma dançarina que ficou conhecida no mundo inteiro pela originalidade da dança. Né? Como essa negritude da Gilda da Costa Machado atinge a filha dela. Né? Ela está dançando uma cumba no palco do Teatro Municipal, é a primeira samba de sapatilha no Teatro Municipal, né? Pensando que samba vem dos bantos e é louvar, né? Não existe essa separação, né? Enquanto o saber moderno ocidental separa materialismo, dicotomia, tudo é entrecruzado. Então fica muito complicado você querer entender a experiência afrodiaspórica. Não, isso aqui é religião, isso aqui é política. Não vai rolar. Você precisa entrecruzar para conseguir entender essas outras cognições. Esse feminino vivificante, então, são potências femininas descoloniais que geram vida. Geram vida no sentido de a vida entendida como explosão de diferenças, de potências, né? A gente olha a natureza, nenhuma folha de uma espécie é igual à outra. Então, a natureza ensina pra gente que a diferença faz parte da vida. A lógica colonizadora, ela é monoexistencial. Ela só existe um padrão monoexistencial de existência. Por isso desencanta o nosso solo, mortificado, necropolítico, oprimido, desencantado do nosso solo, né, moderno colonial. Então, o que seria resistir nesse feminino vivificante? Né? Seria desapegar dessa resistência focada no outro, reativa, né, apegada a glórias e palcos, e quem está com a razão, né, para pensar numa outra possibilidade de epistemologia, de construção de conhecimento, de conduta ética, de construção de vida, que é centrada numa possibilidade, então, criativa, né? Parar de ser pautado pela agenda do outro e pensar a sua vida a partir daquilo que você deseja fazer, criar, não só reagir, fora ele não, né? E por aí vai. Diplomática, no sentido de pensar enquanto comunidade. Afro-indígenas pensam enquanto comunidade, né? Então, eu posso não concordar com você, mas a gente vive nessa sociedade, a gente precisa exercer um diálogo que torne a nossa vida possível, junto, sem a gente se matar, né? No desenvolvimento de políticas de reconciliação de conflitos. A metodologia é sempre o cruzamento, né? A coragem de cruzar o que nunca foi cruzado, né? Que é sempre separado, negado, violentado. E para isso, a gente precisa encantar a existência e seu potencial político, né? Trazer para a nossa vida, não pensar que é só nenhuma hora, né? Isso, o processo decolonial, ele, se você quiser pensar, produzir conhecimento a partir dele, é entender que a política está na vida, ela é cotidiana, não existe um lugar da política, né? E para isso, para você reativar isso, esse encantamento, é trazer essa energia vital, que os yorubás vão chamar de axé, os bantos vão chamar de nguzo,
né, fé, não precisa ser espiritualizada, gente. Você pode construir o valor que você quiser e cultuar esse valor na hora que você for escrever. Por que que você escreve? Por que que você pesquisa? Né? Então, são coisas que a gente precisa se comprometer, se envolver, não com o objeto, mas com outro sujeito de conhecimento que você está escrevendo quando você vai fazer uma pesquisa em história. Né? Esses conceitos, então, para dar certo, exige que você tenha cuidado, né, no que você está fazendo, se dedique. Um texto lido não necessariamente é um texto conhecido, né, é sabido. Você precisa pensar, se apropriar, refletir sobre esse texto. Sensibilidade, né, para ver o que não foi visto. Porque muitas coisas exigem, mas a gente não consegue ver porque os nossos olhos não enxergam. É, escutar, né, tá aberto ao outro. Empatia, se colocar nesses outros lugares, né? Essa empatia histórica de desamarrar os nossos preconceitos. Por exemplo, para pensar numa outra Virgem Maria, eu, Marina, tive que desconstruir muitos preconceitos em relação ao cristianismo, né? Então, a empatia, a paciência, né? O respeito, responsabilização pelo que você está produzindo e a fluidez, né? Porque nada sem fluidez. A gente não existe a linearidade cartesiana na vida, né? A gente precisa estar fluindo conforme os movimentos. Um exemplo dessa epistemologia feminista decolonial, né, além das minhas pesquisas, dos meus últimos textos da Juca da Costa Machado, eu estou fechando a minha fala, organizando junto com outras mulheres indígenas, negras, camponesas, de seringais aqui no Acre, um programa de extensão curricular da UFAC, né, que eu estou nomeando de Samaúma Vivificante, o Bem Viver e Educação Feminina Descolonial, que é justamente, né, essa tecnologia de construção de vida, né, dessas energias, desses outros femininos, trazendo essa Samaúma encantada para a realidade, né, de um estado aí campeão em feminicídio, que apesar, né, de você ter uma potência de presença de 16 povos indígenas, uma floresta em pé, né, e toda um entrecruzamento aqui, né, tem fronteiras, é marcado justamente pela colonização da cognição, do pensamento, da existência, né, e enfim, obrigada, falei mais do que eu deveria, mas eu já fechei, desculpa aí o tempo que eu passei. Acho que a professora Flávia teve um probleminha ali, só vamos aguardar um pouquinho. Pronto. Desculpa, gente. Nada, professora. Passo a palavra para ti, então. Fique à vontade. Obrigada. Bom, gostaria de agradecer, né, primeiro o convite, né, na figura do Rogério, o convite do Programa de Pós-Graduação em História da UDESC, para estar aqui, né, nessa iniciativa que eu acho fantástica, a gente poder falar um pouco também que esse dia não é só um dia do historiador, mas é fundamentalmente também um dia da historiadora. Né? O que para nós, hoje em dia, né, é um pouco, talvez, evidente, né? Mas como eu sou uma historiadora da história da historiografia, que estuda o século XIX, né, e tem algumas incursões no século XVIII, muitas das vezes isso para mim não foi evidente, né, no sentido de que grande parte, né, da minha tradição de estudos, ou dos livros que eu vi, dos autores que me foram passados, né, que escreveram obras históricas no século XVIII e no XIX, eram homens. Então, a historiografia brasileira também, do século XIX, ela sempre foi muito claro para mim que eram homens e ponto final, né?
o IHGB, todas essas questões, né, é, de que eram letrados, e, enfim, era uma coisa, né, era dado. E com o passar do tempo, é, principalmente com o avanço dos estudos de gênero no Brasil, todas essas certezas, né, elas foram sendo um pouco desconstruídas. E a minha pesquisa, que eu iniciei tem uns 4 anos atrás, buscava mapear um pouco, né, onde é que estavam as mulheres, as historiadoras, no século XVIII, XIX, né? Só que na Grã-Bretanha, que era, né, o local que eu tinha selecionado. E eu comecei, né, através dessas pesquisas, pesquisas catálogo, pesquisas, né, de livros impressos, jornais e bancos de dados, comecei a perceber que existiam muitas mulheres que escreviam histórias nacionais ou histórias da pátria, né, história pátria, seja a pátria, né, ou a Grã-Bretanha, ou seja a Inglaterra, ou, enfim, né, Escócia, mas, só que essas mulheres, muitas das vezes, elas não estavam em lugar nenhum, né, ninguém falava sobre elas, não tinha uma literatura sobre elas, né, e eu fui ver um pouco dessas, né, dessas historiadoras, que eu estou chamando de historiadoras, analisar esses livros que elas escreveram, e vi que a grandíssima maioria, assim, esmagadora maioria, eram historiadoras que escreveram histórias nacionais para um público infanto-juvenil. Porque houve, né, a gente fala muito da expansão da história, para a profissionalização, ou no século XVIII, no século XIX, né, a expansão do mercado literário, né, toda aquela questão que o Habermas coloca há muito tempo muito bem, né, e que foi desenvolvida, né, mas esse mercado ele foi expandido também para um público infanto-juvenil. E foi muito nesse cenário que as historiadoras, essas mulheres, né, conseguiram esse espaço para escrever história. Porque, obviamente, né, a história escrita para uma criança ou para um jovem, ela tem outras regras de, né, de autoridade que são distintas das para os adultos. Né? E as mulheres conseguiam se inserir a sua voz, né, a sua voz de autoridade nesses espaços. Por quê? Porque elas eram consideradas educadoras juvenis, né? Elas eram consideradas naturalmente inclinadas, né, a lidar com crianças. E todos esses fatores, né, aliados aos outros, enfim, também, eles facilitaram essa inserção feminina no mercado das histórias nacionais voltadas ao público infanto-juvenil. Né? E talvez esses fatores também tenham dificultado que as mulheres escrevessem histórias para um público adulto. Então, o que eu comecei a ver nessa pesquisa é que, apesar de pouco falado, né, existe uma separação de gênero, né, uma separação de público, digamos assim, né, uma separação de público muito clara. Né, as histórias que os pesquisadores da história da historiografia estão como mais habituados, elas são histórias voltadas a um público adulto. Né? E essas histórias que foram escritas para um público infanto-juvenil, elas acabaram muito marginalizadas nos estudos. Porque, ainda é uma questão, né? Mas talvez pela... Né? Não vou entrar nesse mérito aqui, né? Mas eu vi que existia essa separação, né, que a gente, não sei, né, não sei se é muito a minha formação também, né, que foi desse tipo, mas eu sempre fiquei com a impressão de que, primeiro, a história não tinha um gênero, né, feminino, masculino, não tinha, homem, mulher, não tinha, né, eram historiadores. E a história também não tinha um público, né, não era, esse público também não era homem, mulher, não era jovem, velho, né, era só... Era uma coisa estática, né?
enquanto tudo isso é muito dinâmico e faz parte da própria construção dos elementos de validação do historiador e do conhecimento histórico. Né? Quem é melhor para escrever para adultos e quem é melhor para escrever para crianças? Porque as mulheres são consideradas historiadoras, né, naturais ou educadoras naturais de crianças. Né? Então, a partir dessas inquietações, eu comecei a olhar também para a historiografia brasileira. E comecei a me questionar, poxa, mas será mesmo? Né? Não tem nenhuma mulher, não tem ninguém aqui antes da profissionalização no século XX, né, com as historiadoras universitárias, nas universidades, ocupando esses postos e tal. Pensando, poxa, não tem mesmo, será que não tem? Será que não tem? E eu comecei a ver, perceber um pouco, né, que aquilo que eu enxergava no cenário britânico também aconteceu no Brasil. Claro, de uma forma diferente, né? Com todas as suas especificidades, com também uma proporção muito menor até o momento que a gente sabe, né? Que é possível distinguir. Mas aconteceu. As mulheres que escreviam história, as historiadoras, né? Elas estavam também no campo da história voltada ao infanto-juvenil, né? E não aquelas voltadas aos adultos, né? Como, por exemplo, a História Geral do Brasil, do Van Hagen, né? É voltada claramente para adultos e homens. Né? Também tem esse público, esse viés de gênero, né? No sentido do público da história. E eu fui vendo, assim, né? Pesquisando um pouco sobre essas historiadoras. Né? Onde estão essas historiadoras? Quem são, né, essas mães da historiografia brasileira? E a partir um pouco disso, dessas minhas reflexões, né, que eu fiz um pouquinho aqui um texto que eu organizei, né, sobre essas minhas inquietações que eu compartilho agora com vocês, né, para a gente discutir um pouco, né, aqui nessa noite. Né. Eu privilegiei, então, um texto mais provocativo, né, e também que a gente possa ter um tempo maior para debate, né? Eu gostaria muito de ouvir também o que as percepções, né, sobre esse tema, né? E vou fazer uma leitura, assim, espero que não longa, né? Trazendo um pouco dessas mulheres, né? Quem são as historiadoras? Quais seriam as primeiras historiadoras brasileiras? Onde elas estão? Quem eram elas? Que livros elas escreveram. Então, um pouco isso que eu vou trazer aqui hoje para vocês, baseada nessa minha pesquisa anterior, né, e nessas reflexões sobre o lugar, o espaço, né, aonde estavam as historiadoras que escreveram no Brasil, né, no século XIX, em que espaço elas estavam, que espaço elas ocupavam. Né, nessa busca que eu estou atualmente. Né. Bom, aí eu passo agora a leitura, né, mais ou menos do que eu escrevi. Tá? No dia do historiador, como é hoje, como de praxe acontece, né, nas datas comemorativas, nós recebemos e enviamos muitas mensagens de felicitações. Né? Ah, parabéns pelo dia do historiador. Né? E muitas delas são feitas em ambiente virtual hoje em dia. Né? E não raro com frases que pretendem ser a síntese daquilo que o historiador deve ser. Sempre tem, né? O que historiador combate, enfim, né? Todas essas questões. Né? Quem nunca se deparou com Palavras de Impacto de Eric Hobsbawm, Peter Burke e, claro, Mark Bloch, né? Porém, a historiografia, seja ela nacional ou internacional, não é composta exclusivamente por homens. E muitas mulheres, né, elas já ensinaram, escreveram e aprenderam história, apesar de, né, delas terem, ainda hoje, pouca visibilidade. Isso é bastante evidente, né, quando nós falamos do século XX e do século XXI. Porém, muitas vezes não fica claro que diversas historiadoras também povoaram o século XIX, e em alguns contextos nacionais, podemos remontar até o século XVIII, sem grande dificuldade, né, como é o caso da Grã-Bretanha.
E aqui eu tô chamando de historiadora, né? As mulheres que escreveram obras intituladas de história, né? Principalmente história pátria. Né? Por quê? Porque uma primeira nuance, né? Porque escrever história requer uma autoridade diferente da de escrever, por exemplo, uma biografia, que era algo razoavelmente consensual, que as mulheres poderiam escrever uma biografia, uma história de um convento, né, ou de uma ordem eclesiástica, no caso de freiras. Existiam domínios da escrita, ou domínios que nós podemos tomar como históricos, né, relatos de viagem, inclusive, né, depois, que eram consensuais, né? Assim, não tinha muita polêmica em relação à pena feminina. Ela existia e muitas, claro, sempre existe, né? Enfim, como existe também dos homens, em certa medida, mas existem espaços que são muito mais fáceis, né, das mulheres conquistar nos gêneros literários, como nós vemos, por exemplo, no romance. Né? Então, essas historiadoras eu estou tomando como essas escritoras de histórias pátrias, né? E que escreveram, portanto, obras, né, de história propriamente dita, né, e não mulheres que escreveram biografias ou outras questões do gênero, tá? Então, só para ficar um pouco claro também esse conceito de historiadora, porque ele é bem, né, maleável, assim. Então, em diversos estudos a gente encontra até, por exemplo, tem um trabalho da Bonnie Smith, né, ou outros, que falam, ah, tem um número absurdo de historiadores, e aí quando a gente vai ver, essas mulheres, na verdade, estão escrevendo biografias, estão escrevendo memórias, né, gêneros desse tipo, tá? Então, tem essa questão aqui, né, de historiadora, aqui nesse sentido. Né? E no caso da Grã-Bretanha, em especial, né, a gente já tem no século XVIII diversas mulheres que começam a escrever essas histórias nacionais voltadas ao público infanto juvenil. Algo que, ao que parece, no Brasil vai acontecer no XIX. Porém, né, um fenômeno curioso é que essas historiadoras, muitas das vezes, não estão escrevendo gêneros históricos celebrados, né, como a história pátria, voltada para homens maduros. Não raro elas escrevem histórias pátrias voltadas para crianças. Afinal, o que poderia ser considerado, naquela época, mais feminino do que a educação infanto-juvenil? É nesse espaço, portanto, que iremos encontrar muitas das historiadoras escrevendo para ensinar a história de seu país ou de outros para os futuros cidadãos. Ocupando espaço de educadoras, essas mulheres escreveram para ensinar história à juventude, mas raramente foram levadas a sério pela historiografia profissional que as sucedeu, a ponto de poderem ser chamadas de historiadoras. Né? Porque esse é um debate que parece, às vezes, um pouco estranho, porque, né? Por que não chamá-las de historiadoras, né? Sendo que elas escreveram uma obra de história, né? Porque, na época, elas não eram consideradas historiadoras, porque remetiam-se a elas como educadoras, professoras, né? Letradas, enfim. Mas não utilizava-se o termo historiador, e por isso, então, a gente não poderia considerá-las, ou não seria, de certa forma, anacrônico considerá-las historiadoras. Né? E aí eu pergunto, né? Estaria, portanto, a escrita da história pátria para crianças em um patamar inferior ao da escrita para uma madura e inteligente plateia? Né? O que faz com que essas mulheres não possam ser consideradas historiadoras? Em parte, podemos supor que a velada hierarquia do público destinatário das obras pode ter tido algum impacto no interesse por estudar essas mulheres. Porém, esse aspecto não descortina o problema por completo, já que muitos professores que se tornaram historiadores pela necessidade de sua profissão, não tiveram, de longe, o mesmo destino. O certo é que, dessas mulheres, não sabemos tanto quanto de seus contemporâneos homens de letras, né? Igualmente, redatores de compêndios escolares. Quem nunca ouviu falar de Cônego Fernandes Pinheira,
Joaquim Manuel de Macedo, Silvio Romero ou João Ribeiro? No Brasil, as primeiras historiadoras veicularam obras para o ensino primário, graças ao entendimento corrente da época de que a mulher é uma educadora natural por causa de sua inclinação maternal. A expansão do ensino primário, que requeriu outros professores também, e também a ampliação da educação feminina, que permitiu que muitas mulheres se sustentassem através do magistério. Como destaca a Carla Chamon, a partir das décadas de 1870 e 1880, as mulheres faziam-se presentes nas salas de aula, quer como alunas, quer como professoras, conquistando e ocupando espaços antes marcadamente masculinos. Segundo Eliane Lopes, a estreita relação que se estabeleceu entre a função de mãe e de professora foi um dos elementos importantes desse processo, no qual a mulher passou a ser exaltada como educadora. Os discursos veiculados no meio educacional carioca exortavam as mulheres a assumirem a tarefa docente, como mães espirituais ou intelectuais de seus discípulos. O argumento mais corrente era de que o sexo feminino possui uma disposição natural para lidar com crianças, atributo que os homens não tinham. Pensava-se que o destino do homem ilustrado deveria ser o ensino mais elevado, né? E não o ensino de criancinhas, que ainda necessitavam do regaço materno. Essa percepção da época marcou a possibilidade do rompimento com o monopólio masculino no campo da produção escolar, incluindo aí os livros de história. As mães da historiografia brasileira, esquecidas e relegadas, não estão nas cátedras universitárias, mas sim nos bancos escolares. As primeiras duas historiadoras a escreverem a história pátria brasileira foram as professoras Herculana Firmina de Souza, que publicou em São Luís do Maranhão, em 1868, o Resumo de História do Brasil, e Maria Guilhermina Loureiro de Andrade, que publicou em Boston uma obra homônima em 1888. 20 anos depois de sua antecessora, né? Até onde eu pude investigar, essas foram as primeiras duas historiadoras, né? Claro que é possível que hajam outras, né, que escreveram História Pátria. E interessante notar também que essas mulheres escrevem a história do Brasil, né? E não escrevem outro tipo de história, como, por exemplo, história da Antiguidade Clássica, como história grega, história romana, que também, né, poderiam, também requeriam compêndios, ou mesmo a história universal. Elas são escritoras de história que a gente diz moderna, né? E há uma discussão também sobre isso, sobre como há uma dificuldade das mulheres em escreverem, quando se apresentam como historiadoras, de escreverem para, né, em assuntos que são, que requerem um estudo clássico, né, como, por exemplo, do latim ou do grego. Né, esse campo da história da antiguidade, né, ocidental, seria um campo, portanto, muito mais difícil de inserção feminina, né, por questão da voz de autoridade, enquanto a história moderna, e principalmente a história nacional, que não tem ainda um cânone formado, né? A gente tem que pensar que nesse momento ainda não tem um cânone formado, apesar de hoje a gente, né, ter esse cânone, ela é mais fácil, né, as mulheres escreverem sobre aquilo, né, que elas não estão competindo, digamos assim, né, com nenhum Tito Livio ou nenhum Tucídides, né? Houve uma importante presença de mulheres como escritoras de compêndios escolares. Isso é certo, né? E é nesse cenário que encontramos figuras como Luísa Emília da Silva Aquino, que publicou no Rio de Janeiro, em 1877, o livro Rudimentos Aritméticos. Guilhermina de Azambuja Neves, né, que publicou na mesma cidade, em 1881, o Método Intuitivo para Ensinar e Contar. E no ano seguinte, ela publicou o Método Brasileiro para o Ensino de Escrita, entre tantas outras, né? Portanto, assim, não é uma nem algo circunscrito à história, né? A escrita de histórias, né?
E nem é exatamente uma raridade, né, que nessa segunda metade do século XIX mulheres estejam escrevendo compêndios escolares, né, seja em matemática, seja em história, né. Lugares tradicionalmente estudados pela história da historiografia como espaços importantes de construção da memória nacional, como o Instituto Histórico e Geográfico Brasileiro, não permitiam a participação de mulheres, sendo através da autoridade de professoras e educadoras que elas conseguiram abrir seus espaços em um cenário letrado e docentista majoritariamente masculino. Como ressalta Gisele Teixeira, abre aspas, a condição de docente vinculada à experiência pedagógica e às estratégias empregadas para amplificar suas posições acerca da difusão de determinados saberes são atributos que, fecha aspas, credenciam essas mulheres a ocuparem o posto de autoras. Então, daí que vem a autoridade de fala delas. À medida que o ensino de história nas escolas primárias, onde muitas dessas mulheres atuavam, foi sendo ampliado, encontramos cada vez mais livros didáticos escritos pela pena feminina. Assim, segundo Alessandra Schoeller, na segunda metade do século XIX, encontramos ainda poucas mulheres nesse campo. Pois, de forma geral, eles ainda estavam relacionados à prática do ensino secundário e com grande aderência masculina. Ou seja, existiam poucos compêndios escolares de história, né, porque eles ainda eram muito voltados ao ensino secundário. Em 1855, por exemplo, Alert Gasparello indica que o inspetor-geral de instrução, Eusébio de Queiroz, lamentava a escassez de livros de história pátria apropriados ao ensino primário. Embora o resumo de história do Brasil, publicado em 1831, por Henrique Luiz de Niemeyer Bellegarde, e o Compêndio de História do Brasil, publicado em 1843, por Inácio de Abreu e Lima, já fossem adotados no ensino secundário. Na segunda metade do século XIX, as quatro obras destinadas ao ensino de história nas escolas primárias mais solicitadas e compradas pelo governo brasileiro foram Episódios de História Pátria, do cônego Joaquim Caetano Fernandes Pinheiro, Epitome de História do Brasil, de José Pedro Xavier Pinheiro, História Universal, de Pedro Parley, Lições de História, de Joaquim Manuel de Macedo. É nesse momento, portanto, de preocupação com a escolarização da história pátria que podemos inserir a produção de livros didáticos no Brasil por mulheres. Enquanto obras didáticas, o Resumo de História do Brasil, de Andrade e Santos, da Guilhermina de Andrade e da Herculana Santos, passaram por um longo processo que culminou em sua adoção enquanto material didático oficial. Para que pudessem receber autorização do governo imperial para utilização nas escolas, esses livros eram primeiro escritos, depois aprovados pelo Conselho Diretor de Instrução e, por fim, distribuídos gratuitamente. As mulheres, portanto, assim como os homens, deveriam articular uma intricada rede de relações para que fosse possível imprimir as suas obras. No que diz respeito à Herculana de Souza, as informações são ainda lacunares e os indícios sobre a confecção e publicação de seu Resumo de História do Brasil são escassos, né? Segundo Jeanne Mello, ao contrário do que Sacramento Blake havia afirmado, Souza não era maranhense, né, de nascimento. Ao que tudo indica, ela veio para o Brasil entre os seus 17 e 28 anos, juntamente com toda a sua família, que migrara da Ilha Terceira, nos Açores, para o Brasil, entre as décadas de 1830 e 1840. Então, esse, agora que está sendo, né, a tese de doutorado da Jeanne Mello, né, é um, até onde ela sabe, eu sei, né, e as pessoas que eu vou falar, é o primeiro estudo sobre o Resumo de História do Brasil, da Herculana Firmina de Souza. E, por isso também, né, ainda é bastante fragmentária a história dela, né, a história profissional, essa trajetória profissional, né. Então, ainda
é muito, muito lacunar ainda, né? Está muito no início essa pesquisa, né? Nas pesquisas de Mello, né, a primeira menção a Souza encontrada data de 1849, na qual ela aparece no Almanaque do Maranhão, oferecendo em sua residência em São Luís aulas particulares para meninas. Em 1855, Herculana de Souza foi aprovada no exame admissional para o cargo de professora pública de primeiras letras na vila de Cururupu, também no Maranhão, cargo que exerceu até 1888. Como o cargo exigia nacionalidade brasileira, é bastante provável que ela já tivesse naturalizado nessa época. Então, apesar de não ser brasileira, né, de nascimento, ela se naturalizou, muito provavelmente. Isso tudo provavelmente porque não tem a comprovação, né, do documento. O resumo de História do Brasil, publicado em 1868, é fruto direto de sua experiência docente na vila de Cururupu. O manual possui 151 páginas, em formato em oitavo, e rendeu significativos elogios para sua autora, apontada como a primeira dentre as professoras públicas da província que deu ao aluno um livro de instrução elementar. Além de anunciado para a venda no Maranhão, sobretudo no período de 1868 a 1870, o livro também figurou nos jornais das províncias do Rio de Janeiro, São Paulo e do Piauí. Ao que tudo indica, não houve segunda edição da obra, que é organizada em formato de curtas perguntas e respostas sobre temas da história brasileira, considerados essenciais. É um livrinho bem pequeno, ele não possui prefácio, né, o que dificulta bastante, né, porque o prefácio normalmente é um lugar que a gente colhe muitas informações sobre os autores, né, confiando que eles estão falando a verdade. Então, não tem prefácio, não tem notas assim, né, explicativas sobre o livro em si ou sobre a autora. Tem a folha de rosto com o nome dela, que diz que ela é professora, né, afirmando a autoridade, né, de quem escreve. E depois já se passa diretamente para as perguntas e respostas, que é um método clássico já, né, de ensino infanto-juvenil. Sobre Maria Guilhermina Loureiro de Andrade, felizmente, existem mais registros e uma tradição de estudos no campo da história da educação sobre a sua trajetória profissional. Andrade nasceu na cidade de Ouro Preto, em Minas Gerais, mas fixou residência por 48 anos na cidade do Rio de Janeiro, além de ter morado em Vassouras, Nova York, São Paulo e Belo Horizonte. Assim como Herculana de Souza, Andrade permaneceu solteira e sem filhos, provavelmente, segundo Carla Chamon, uma estratégia para manter maior autonomia e liberdade. Além disso, existia a percepção de que o casamento poderia ser um obstáculo à profissionalização, né? Então, obviamente, nós estamos falando aqui de profissionais exercendo, né, a escrita de história, escrevendo história no exercício de sua profissão. Os caminhos percorridos pelas duas historiadoras também foram similares no que diz respeito ao posto de professoras. Ambas aprenderam o magistério na prática, visto que ainda não existia formação para mulheres na época. Loureiro também iniciou a sua prática docente ensinando meninas na escola que abriu juntamente com sua mãe, também professora em Vassouras. Contudo, diferente de Herculana, Guilhermina permaneceu por toda a vida trabalhando em escolas particulares. E, segundo Carla Chamon, devido à sua ligação com o protestantismo, acabou seguindo os preceitos educativos da escola nova e do método intuitivo norte-americano. No Brasil, Andrade trabalhou ao lado das missionárias protestantes Mary Dascombe e Harriet Greenman, ligadas à Junta de Missões Estrangeiras de Nova York, e com as quais aprendeu a pedagogia froebeliana. Com o amadurecimento da relação de Maria Guilhermina de Andrade com os missionários pedagogos protestantes que viviam no Rio de Janeiro, ela provavelmente teve a oportunidade de viajar em 1883 para os Estados Unidos, onde permaneceu até 1887, estudando os métodos froebelianos na Academia Krauss-Boeth, em Nova York. Quando voltou ao Brasil, ela abriu um jardim da infância, chamado por ela de Kindergarten Modelo, de que foi a primeira escola para a formação de jardineiras na corte carioca.
Então, principalmente, né, a Maria Guilhermina, ela tem uma trajetória muito peculiar, né, porque ela não só se profissionalizou, né, como professora, mas também como pedagoga, né, indo fazer cursos nos Estados Unidos, né, por intermédio dessa rede protestante, e retornando após alguns anos para o Brasil e também dando cursos para outras professoras que gostariam de seguir o método, né, intuitivo da Escola Nova. A primeira edição de Resumo da História do Brasil, publicada em 1888, contou com 231 páginas e 22 estampas coloridas, e foi publicada em Boston pela empresa Gin & Company. Aqui a gente já vê algumas, né, diferenças também em relação à própria pedagogia do ensino. Se o compêndio da Herculana Firmina de Souza, ele era baseado nesse modelo de perguntas e respostas, né? O da Maria Guilhermina Loureiro de Andrade, ele já, né, já tem outros elementos, assim, né? Por exemplo, ele traz muitas figuras, e principalmente essas figuras, elas são bustos das pessoas, né? Bustos, por exemplo, né, de Camões, né, que buscam dar esse contato visual, né, o objeto, né, que auxiliaria, portanto, faz parte da pedagogia de ensino da própria história, né. Ela também traz alguns versos dos Lusíadas, né, e de outros poemas, que tinha essa percepção, né, que a canção, ela ajuda na memorização e no aprendizado, né. O livro, contava a história do Brasil, da chegada dos portugueses até o período das regências. E uma segunda edição saiu também pela Gin & Company, também publicada em Boston, em 1894. Agora com 277 páginas, abordando a história pátria da chegada dos portugueses até 1891. Então houve uma ampliação do período cronológico, uma atualização, né, que é muito comum em compêndios escolares também, principalmente compêndios escolares famosos. O livro também contou com uma terceira edição de 1920, agora com 308 páginas, também pela mesma editora. Em nossas pesquisas, contudo, encontramos uma quarta edição do Resumo da História do Brasil, não citada pela bibliografia. Essa é datada de 1928, com também 308 páginas, mas agora publicada em São Paulo pela Tipografia Siqueira. Então, essa trajetória, né, da Maria Guilhermina fez com que ela tivesse uma facilidade de publicação nos Estados Unidos, né, que gerou esse compêndio dela, né, e só que isso também trouxe algumas dificuldades, né, porque acabou sendo um livro muito caro também, né, um livro de difícil circulação nesse sentido, né, apesar de que nós vemos que teve quatro edições, pelo menos, né? Então, é uma obra que foi significativamente comprada, comercializada e consumida, né? A estrutura do livro é bastante diferente do de Herculana Firmina de Souza, pois o conteúdo apresenta-se em texto corrido, né? Não mais nessas perguntas e respostas, com diversas tábuas cronológicas e ilustrações. Também são muito presentes, né? Existem várias tábuas que, por exemplo, de reis, de dinastias, né? Isso é muito, muito comum. As perguntas, contudo, não estão ausentes desse livro, né? Mas elas aparecem no final dos capítulos, igualmente em formato breve, mas sem as respostas, indicando uma tendência à menor memorização, pois o aluno deveria ele mesmo formular a resposta, mesmo que circunscrita por perguntas muito objetivas, né? O livro é centrado na história política, com uma narrativa linear e cronológica dos acontecimentos. E, segundo Guilhermina, tinha por objetivo despertar nos corações dos meninos brasileiros o interesse e o amor pelas coisas pátrias. Seu compêndio de História do Brasil constava na lista de livros utilizados até 1930 na Escola Americana de São Paulo, que adotava esse mesmo método de ensino, né, no qual a Maria Guilhermina se especializou.
E como essa escola servia de modelo para outras escolas presbiterianas no Brasil, né, segundo Carla Chamon, é possível que o resumo também tenha sido adotado nelas. E por isso também a gente vê, né, essas contínuas reedições. Além disso, é sabido que o compêndio de História Pátria também, esse compêndio, né, ele também foi adotado pelo Colégio Metodista de São Paulo. Vocês vão ver, a gente falou várias vezes aqui de São Paulo, né, as escolas de São Paulo, a tipografia que imprimiu a quarta edição de São Paulo, né, que acabou se tornando um grande reduto, não só do método intuitivo da Escola Nova, né, como também de protestantes, desses protestantes norte-americanos, né. E essa é, inclusive, uma das hipóteses, né, de que a Maria Guilhermina de Andrade, ela não teria tido grande circulação também no Rio de Janeiro por causa dessa, né, dessa centralidade que São Paulo teve, né, para os presbiterianos, né. E com isso, né, a gente não tem nenhum registro da adoção dos seus livros para utilização nas escolas primárias cariocas, né, reforçando essa hipótese. Como vimos, essas duas historiadoras aliavam a sua escrita à produção de um lugar, o de profissionais. Ambas eram professoras, qualificadas para a sua ocupação, né? E aí eu deixo a pergunta e a provocação para vocês, para a gente discutir, né? Por que, então, elas não foram consideradas historiadoras pela historiografia do século XX e XXI e até hoje possuem, né, certa dificuldade em serem reconhecidas como tal? Da onde deriva essa dificuldade em assumir que autores de compêndios de livros escolares são igualmente historiadores? Ainda mais num século XIX brasileiro marcado, né, pela inexistência, né, de formação profissional exclusiva em história, como nós vamos ver no século XX com as universidades. Né? Então, é isso. Agradeço muito o convite e aí a oportunidade de estar aqui discutindo com vocês e debatendo esse tema que me é muito caro, né, das historiadoras num recorte, né, anterior ao período universitário do século XX. É isso, muito obrigada. Obrigada, professora Flávia, obrigada, professora Marina. Então, eu vou fazer a minha fala, ela vai ser bem breve, juro. Na verdade, a minha fala é mais para aproveitar mesmo esse momento dessa mesa, para fazer, então, a inauguração, né, das publicações dos resultados desse projeto. Então, eu vou pedir, por favor, que coloque a minha apresentação aqui na tela. Foi? Alguns probleminhas técnicos recorrentes, né, na nossa nova vida online. Para mim não está aparecendo, gente. Não sei se vocês colocaram. Para mim não está aparecendo. Bom, mas não tem problema. Eu vou acompanhar aqui pelo meu computador, então. Só ver se a galera ali no YouTube consegue ver, né? Importante. Agora deu certo. Então tá. Eu já vou pedir para passar para o segundo slide, por favor. Que isso aí é só uma imagem, né, da logo do projeto. Então, o que é o Historiadoras no Fio, né? Ele basicamente é um projeto que envolve, né, a divulgação histórica, né, um projeto de divulgação histórica no Twitter, com a publicação de threads sobre trajetórias de historiadoras brasileiras. Para quem não sabe, threads são narrativas
né, publicadas em fios sequenciais no Twitter. Basicamente, você faz uma postagem, por exemplo, escreve um textinho ali, né, de no máximo 280 caracteres, e aí você responde essa primeira postagem com mais postagens. E aí você consegue fazer uma narrativa maior, de forma conectada, né? E ela continua ali no seu perfil de forma conectada, para facilitar esse acesso, nessa rede social que é o Twitter, que não permite, então, a publicação de textos longos, né? E, na verdade, pequenas frases, porque 280 caracteres não é quase nada, né? Dá mais ou menos aí um parágrafo de 3 linhas, mais ou menos. Então, a ideia foi aproveitar esse espaço dessa rede social, né, do Twitter, para conseguir fazer essas mini biografias, digamos assim, de historiadoras brasileiras. E ele surgiu, então, em paralelo, na verdade, à minha pesquisa de doutorado, que é sobre a historiadora Julita Scarano, que é uma historiadora brasileira, que atuou principalmente aí a partir da segunda metade do século XX, e ele surgiu, na verdade, de uma série de inquietações que iam surgindo conforme eu ia fazendo a minha pesquisa sobre essa historiadora, que era a invisibilidade ou a falta de informações públicas, né, e de fácil acesso sobre historiadoras, o que a gente não via com tanta recorrência quando se tratava de historiadores homens, né? Mesmo aqueles que não são tão famosos, que são mais à margem, digamos assim, geralmente possuem mais informações públicas do que quando a gente pensa em historiadoras mulheres. Então, surgiu dessas inquietações, né, juntamente com todo o diálogo feito com o professor Rogério, que é o meu orientador no doutorado, e ele teve, então, a sua primeira etapa de desenvolvimento ali no segundo semestre de 2020, durante as atividades da Bolsa Promop, que foi a minha primeira bolsa de doutorado, que é uma bolsa de monitoria, e que tem uma parte de desenvolvimento científico e tecnológico. Então, foi proposto esse diálogo, né, realizar esse projeto para propor um diálogo entre a pós-graduação e a graduação em História da FAED-UDESC. Então, ele teve ali a sua primeira etapa, que foi mais de formulação mesmo, não saiu muito do papel, a gente ficou mais pensando em como que a gente poderia estruturar o projeto, como é que funcionaria. E é bom, né, vale ressaltar também, que a inspiração dele surgiu de um projeto que eu conheci também no ano de 2020, que é o Notas sobre Historiadoras, que, na verdade, é uma parte de um projeto do Laboratório de Pesquisa e Ensino da Universidade do Estado do Rio de Janeiro, que é um projeto de podcasts, e aí tem essa parte que é o podcast sobre trajetórias de historiadoras. Então, é um outro formato, né, um formato audiovisual, né, do áudio em si, mas surgiu a inspiração, veio daí, então. Pode passar, por favor. Então, o desenvolvimento do projeto, na verdade, ele aconteceu nesse semestre, né, primeiro semestre de 2021, durante o meu estágio em docência na Turma de Teoria da História 3, da graduação em História da FAED. E ele foi desenvolvido, então, durante a primeira unidade da disciplina, montada pelo professor Rogério, que foi, então, pensado, né, essa primeira unidade, ela foi elaborada para pensar as mulheres, né, a atuação de mulheres na historiografia brasileira, e também, né, problematizando aí, pensando nas inquietações sobre o campo disciplinar da história e os seus cânones, que muito bem já falou, né, a professora Marina e a professora Flávia, são os cânones brancos, de homens brancos, heterossexuais. Então, a ideia foi problematizar, a partir das leituras teórico-metodológicas e de pesquisas recentes, esse espaço, né, e essa atuação de mulheres dentro desse campo disciplinar. Então, dentro disso, né, a gente teve alguns objetivos, que foi, então, essa problematização da constituição do campo disciplinar da história e o campo da história, da historiografia, a partir da contribuição de historiadoras.
identificar diferentes espaços e tempos de atuação de mulheres voltadas à prática e escrita da história, e propor, então, né, que daí é o principal objetivo desse projeto, que foi propor formas de contornar a invisibilidade pública de informações sobre historiadoras no Brasil, né, a partir da utilização das ferramentas digitais. Então, nesse sentido, ele também teve uma aproximação muito grande, né, com o campo da história pública e também se colocando nessa articulação, né, do nosso campo da história do tempo presente. E aí, então, o desenvolvimento em si, né, a elaboração dessas threads, dessas narrativas, aconteceu com uma atividade avaliativa dessa unidade 1 da disciplina, em que os estudantes, então, da turma precisaram né, e elaborar e construir, né, threads sobre historiadoras brasileiras com atuação anterior à década de 80. Por quê? Foi uma forma de delimitar, que eu e o professor Rogério achamos mais, naquele momento, né, mais oportuno, por conta da nossa história, né, do campo disciplinar, que a partir da década de 80 a gente tem, então, a consolidação, né, dos programas de pós-graduação em História, o que acaba proliferando muito, né, o número de tanto mulheres quanto homens que se formam e se tornam historiadores e historiadoras no Brasil. Então, para tentar delimitar um pouco melhor, pensar melhor que nomes, né, que a gente traria para esse trabalho, para esse projeto, a gente, então, delimitou a atuação, né, dessas historiadoras anterior à década de 80. Né? Então, a partir aí do século XIX até a década de 80. Vou falar um pouquinho sobre isso melhor ali na frente. Pode passar, por favor. Algumas etapas, então, que envolveram essa elaboração, né, esse projeto com a turma de teoria da História 3 da graduação, foi, então, trazer para os alunos, né, para os estudantes, formas, então, de se pesquisar, de se ter acesso à documentação para a construção dessas narrativas. Né? Então, a gente fez uma oficina sobre pesquisa em bancos de dados e repositórios digitais. Né? A gente pensou que seria interessante eles conhecerem o que se está se produzindo, né, sobre essas historiadoras, se existe produções, né, entre teses, dissertações, artigos científicos, mas também resenhas, né, a fortuna crítica dessas historiadoras, então, entrevistas também. Então, essa oficina serviu para dar uma base, né, de pesquisa, né, do processo de pesquisa para a construção do produto final, que foi a narrativa. E uma outra oficina foi uma oficina, então, pensada, né, de como criar threads biográficas no Twitter, que envolveu, então, pensar as linguagens, né, utilizadas nas redes sociais, fazer, então, uma reflexão de como a gente escreve na academia e como a gente escreveria, né, pro Twitter, quais são as diferenças disso, as dificuldades. Então, foi um momento muito bacana mesmo de a gente pensar o quanto às vezes a gente escreve de um jeito na academia que nos tranca, né, nos impede de se comunicar de maneira mais fácil, mais acessível. Então, essa oficina serviu mais para isso, mas também para pensar algumas questões metodológicas mesmo, para pensar a questão própria do que seria, então, uma mini-biografia, né? A gente discutiu um pouco também sobre as relações entre biografia e história, esses desafios metodológicos de se escrever uma biografia, né? Pensando aí a linearidade das narrativas, enfim. E isso tudo para os estudantes, então, poderem, né, ter uma... fundamentar essa escrita dessas threads. Pode passar, por favor. Aqui eu coloquei só para exemplificar um formulário que a gente fez, que eles tinham que responder, então, que seria uma outra etapa, né, uma etapa de fundo, digamos assim, desse projeto, que eles teriam que responder 20 perguntas sobre essa historiadora que eles escolheram, né, desde o nascimento, o nome, enfim, as fontes que eles estavam acessando. Que foi uma forma como a gente encontrou de um certo controle, né, dessas informações, e também para conseguir auxiliar, né, o tipo de pesquisa que eles estavam fazendo.
Então, serviu também como parte dessa elaboração, fazer essa, digamos assim, esse relatório, né, que fica por trás de toda a narrativa já publicada. Pode passar, por favor. Então, para finalizar a minha fala, esse foi o resultado. Eu trouxe aqui o nome das historiadoras escolhidas por esses estudantes, né, o nome dos estudantes que escolheram. Detalhe ali, na última ali, é a Júlia Gonçalves, que foi monitora da disciplina, que nos auxiliou, a mim, ao professor Rogério, o tempo todo, na produção e na orientação dos estudantes na elaboração dessas threads, e também fez uma thread, né, sobre a Sueli Robles Reis de Queiroz. Então, essas foram as historiadoras escolhidas, né, nesse primeiro momento, nessa primeira etapa de elaboração do projeto. Pode passar, por favor. Esse último slide. E aí, então, eu trouxe só para a gente pensar algumas expectativas, né, em relação a esse projeto. Por quê? Porque ele foi desenvolvido, então, na turma de Teoria 3 do semestre passado, né? E a gente conseguiu, então, o resultado disso foram 18 narrativas, né? A gente pensa em publicá-las, né, duas por semana. Então, a gente teria aí uns 2 meses, mais ou menos, de publicação, de alimentação dessa página. Mas eu acredito que o projeto está ficando muito legal, as threads ficaram muito boas. Então, a ideia é que isso continue, né? Que esse projeto continue sendo mantido de outras formas. Então, nós conversamos muito e a ideia é que, então, o projeto Historiadoras no Fio, ele seja transformado em um projeto de extensão, né, tentando manter aí sempre essa articulação entre a pós-graduação e a graduação em História, né, e aí também ampliar um pouco esse espaço, né, desse desenvolvimento do projeto, criar grupo de estudos com as temáticas, né, fazendo também diálogos teóricos metodológicos, e também a elaboração de novas narrativas, claro, para publicação no perfil @ashistoriadoras. Para finalizar, então, a minha fala, eu queria agradecer, né, ao professor Rogério, à Júlia, monitora da disciplina, e também a todos os estudantes, né, da turma de Teoria 3, da graduação em História da FAED, que abraçaram essa ideia, né, e fizeram acontecer esse projeto muito legal, que ficou muito lindo mesmo. Então, é isso. Obrigada. Agora, bom. Então, eu convido novamente a professora Marina e a professora Flávia para retornar à tela, para a gente poder, então, fazer uma rodada de perguntas, pode ser? A gente já está um pouquinho fora do tempo, né? São 9 horas agora, mas acho que a gente consegue conversar um pouquinho. Então, vamos lá. A gente tem uma primeira pergunta aqui da Marina, para a professora Marina. Tenho pesquisado acerca dos textos em forma do gênero literário ensaio que narram experiências pessoais enquanto possibilidade de escrita da história. Eu acredito que vai... Texto como da Chimamanda, da Djamila Ribeiro agora, em Cartas para Minha Avó, por exemplo. Textos que permitem a subjetividade do autor e colocam em xeque as noções de cientificidade e objetividade das teorias eurocêntricas. O que você pensa disso? Sobre isso? Não sei se a gente faz mais alguma... não sei o que as professoras preferem, responde uma ou bota mais alguma na tela? Talvez uma pergunta para a professora Flávia, que daí a gente faz uma rodada de resposta, começando com a professora Marina e depois com a professora Flávia. Pode ser? Então, temos alguma pergunta? Aqui. Para a professora Flávia e para a professora Marina, então. Obrigada pelas falas incríveis, prof. Flávia. Na primeira parte da sua fala, você comentou sobre a distinção entre escrever história e biografias. Okay. Pela sua fala, existiria uma distinção entre os gêneros, que atualmente são mais aproximados. E essa diferenciação levava a um discurso em que um era mais reconhecido como algo feminino que o outro. Poderia falar um pouco sobre essa tensão, os motivos de ser mais aceito que mulheres fizessem biografias, por exemplo? Então, acho que as professoras podem responder essas perguntas e depois a gente abre para mais algumas. Obrigada. Está fechado o teu microfone, professora Marina.
Agora deu. Eu sempre acabo esquecendo. Xará, Marina, obrigada pelas perguntas. Fico muito feliz de você estar nessa construção. Espero que consiga, né? E só a vontade de pensar e fazer já é conseguir, né? O que, que eu acho sobre isso? Bom, eu acho que, de alguma forma, eu aponto isso na fala e fico muito feliz de você me dar essa pergunta para eu falar mais sobre, né? Eu acredito que essa questão do cientificismo, né, e da objetividade esconde, obviamente, um lugar de poder, né? Porque se não existe neutralidade na vida, né? Por exemplo, quando você olha, é uma coisa que eu sempre penso, sempre falo, quando você olha para a Lua, o que você pensa quando vê a Lua? A Lua está lá, né? O real está lá. Mas a crença sobre esse real, né, que é o que funda as nossas narrativas históricas, vai variar em tempo, espaço, sujeito, né? Então, se você olha para a Lua e vê um satélite natural da Terra, se você vê uma deusa Inca, se você vê uma deusa Tupi, se você for como Irineu e viu a rainha da floresta descendo para você, enfim, né? Então, não existe neutralidade na hora quando a gente vai narrar, né, as nossas experiências e, obviamente, as experiências de outras pessoas, né? Então, esse discurso da neutralidade, da objetividade, né, que garantiria uma cientificidade neutra e universal, ele esconde esse lugar de poder, né, do homem branco, dessa ciência branca, patriarcal, né, que pode ser uma mulher negra periférica falando, mas se ela está com a subjetividade, né, colonizada, ou sei lá, Paulo Freire falaria uma consciência ingênua, vai variar e cada pensador vai falar de uma forma, ela vai reproduzir, né, o que foi imposto como norma de verdade científica. Então, é uma forma de controle, né, da nossa potência, da nossa produção de conhecimento, é o que explica a gente ter um país de maioria negra e não entender onde está o racismo cotidiano, né? E todas as outras violências que vêm junto. Por exemplo, quando eu entrei para o mestrado, eu fui obrigada a ler o Caio Prado Júnior, Oliveira Viana, todo esse arsenal racista, né? É muito complicado. Em nenhum momento me mandaram uma Lélia Gonzalez, por exemplo, que responde ao Caio Prado Júnior. Por quê? Né? Sendo que eu estou no Rio de Janeiro, uma universidade percussora em cotas, uma mulher negra periférica querendo falar disso, e nunca, nunca. Não precisava nem ter me explicado, era só ter me enviado o texto. Não foi feito, né? Então, qual é a diferença entre uma história do Brasil, né, a partir desse envolvimento, né? E esse lugar de poder, saber, neutro, científico, universal, né? Ele vai justamente esconder toda essa tecnologia construída de controle que se volta para o corpo. Por isso que o corpo, ele é muito pensado na experiência, né, de corpos negros, indígenas, porque o corpo, ele se torna um grande locus, né? E justamente por isso que as tecnologias de controle da colonialidade se voltam para o nosso corpo, a nossa sexualidade, o nosso gênero, o preto, branco e etc e tal, né? Então, esse professor neutro que está na sala de aula e não tem corpo, como diz Isabel Hooks, está ali atrás da mesa, né? Por que ele não tem corpo, né? Qual é o lugar do corpo masculino branco dentro de uma sala de aula, né? Então, são perguntas que vão incomodar, né? Vão fazer questionar certos privilégios que ainda não foram questionados, né, no sentido de reconstrução. Então, a neutralidade, ela esconde essa tirania da monoexistência, né, da única forma de conhecimento que é instituída, infelizmente, ainda na maioria dos espaços de saber. Não em todos, estamos aqui conversando sobre, né, o que é muito bom, fico muito feliz, mas ainda é dominante, principalmente para um público geral, porque se a gente está escrevendo história, a gente quer ser lido para além dos muros da universidade também, né? Então, acredito que, ao invés de ficar anunciando uma cientificidade objetiva e neutra, né, a gente precisa se envolver, como diz o Ailton Krenar, parar de desenvolver para se envolver. Se envolva com o seu não objeto, como é seu outro sujeito de conhecimento, que talvez você consiga realmente construir um conhecimento, né? Um conhecimento outro que não queira universalizar, mas pluriversalizar
o conhecimento, para assim caminhar para uma sociedade democrática. Enfim, acho que eu respondi. Obrigada, Igor, pela pergunta, pela oportunidade de poder falar um pouquinho dessas distinções de gênero, né? Que são distinções marcadas, né? Historicamente situadas, né? Claro que quando eu falo que existe uma autoridade diferente para a escrita da história no contexto 19 do que existe na biografia, estou dizendo que é ali, né? No 19, e é, por exemplo, né, no Brasil ou em outros espaços. Não quer dizer, né, que isso se perpetue até hoje, né? Mas, claramente, a gente tem uma facilidade, né, de acordo com as crenças do período, né, de determinado escritor escrever, né, sobre, em gêneros específicos, né? Como, por exemplo, né, a biografia e a história. Eu falei um pouco, né, sobre a dificuldade das mulheres em escreverem história, né? Da onde vem muito dessa dificuldade? Essa dificuldade vem da falta de uma formação clássica, né, de um humanismo, a falta de, né, porque a educação feminina, ela não era paritária, por mais que existissem escolas mistas, já no século XIX, né, essa coeducação, as disciplinas, elas eram diferentes para homens e mulheres. Então, as mulheres, de forma geral, elas não chegavam, né, a estudar as mesmas coisas, por exemplo, os clássicos greco-romanos, né, enfim. Então, elas não tinham essa posição, não tinham esse conhecimento, digamos assim, né, tradicionalmente ensinado aos homens. Também, normalmente não tinham a disponibilidade de pesquisa que os homens tinham, como, por exemplo, idas a arquivos, né, que nesse momento estavam sendo construídos, mas também a gente pensa em arquivos pessoais, em bibliotecas pessoais, como era difícil o acesso às mulheres a esse material, né, seja em manuscrito, que é o... É por isso que a gente vê muito também, muitas mulheres escrevendo compêndios, resumos, né? Elas não escrevem a história geral do Brasil, como escreveu o Barraga. Elas escrevem o quê? Um compêndio, um resumo. Por quê? Né? Porque ela está se baseando num trabalho inédito feito por outra pessoa, né? Então, muito também advindo dessa sua própria dificuldade de se deslocar para arquivos, de frequentar esses arquivos, né? Eu... não tenho plena certeza agora, né, assim, das datas, né, mas eu sei que no contexto em inglês, as mulheres só vão poder acessar arquivos como leitoras, assim, sem dias que, por exemplo, o British Library, né, assim, sem dias de comemoração, né, aberto ao público. Isso é bem para o final do século XIX, né, que as mulheres podem frequentar esses espaços. Então, assim, existem essas dificuldades, que são dificuldades, né, de educação, são dificuldades de acesso à fonte, né, que tendem a deixar né, essas letradas fora de uma audiência já madura, né? Muito também, claro, por esse pressuposto que se constrói, que a história, ela é investigação, né? A história investiga, né? Então, o historiador, ele seria essa pessoa que investiga, que trabalha com fonte primária, né? Ele não é um compilador. O compilador, ele ficou meio que de segunda classe, né? O que vale é o trabalho inédito, né? Enfim, essas são concepções sobre o fazer histórico importantes e que também circunscrevem aqui, a atuação feminina, né? Por esses próprios pressupostos, né? Inviabilizam a atuação feminina, muitas das vezes. E a biografia, ela não tem, aí no 19, esse caráter de pesquisa que vai além, né, dessa esfera feminina. Né? A biografia, por exemplo, se escreve a biografia do marido, se escreve a biografia, né, do
de uma pessoa próxima, de uma letrada, né, quando mulheres escrevem biografias de outras mulheres. Normalmente são pessoas que são próximas, no quais é possível reunir essas fontes, né, que também servem para a escrita da biografia, essas fontes primárias, né, essas cartas, esse material genealógico, né, enfim. Então, isso facilita, né, que as mulheres escrevam biografias. Né? Fora, claro, a gente tem toda uma tradição de escrita histórica, né, que baseada muito também numa forma literária. Né? A gente discute muito forma em relação à internet, à comunicação da história pública, como nós, historiadores, somos uns, né, assim, nos distanciamos muito da linguagem corriqueira. E essa nossa tradição de escrever belamente, porém não muito inteligivelmente, né, é uma tradição, né, que vem, né, de muito tempo. E essa forma de escrita, esse domínio dessa arte da escrita, também era algo que pedido do historiador no século XIX. Né, ele deveria escrever segundo um certo estilo já pré-determinado. E esse estilo... ele era muito mais livre na biografia, ou esse estilo era muito mais livre no romance, né, que estava sendo um gênero que se funda aí, né, no século XVIII. Então, gêneros que não têm uma tradição muito fixa, rígida, e que não têm uma história muito... né, que sedimentarizou isso, né, eles tendem a ser mais amistosos com mulheres. Né, como é o caso da própria história moderna, nacional, né, que é muito mais fácil uma mulher se inserir, do ponto de vista da autoridade, de escrever isso, né, e ser considerada uma obra boa, do que escrever uma história de Roma, né, que normalmente no Brasil, nesse período, são traduções, né, muitas traduções do francês, inclusive, né, ou então são homens que estão escrevendo. Então, basicamente, assim, esses seriam alguns, né, alguns caminhos aí para explicar essas composições, né, como o gênero se compõe, gêneros literários, né, e como eles, a partir dessas suas composições e locais, né, na época, eles facilitam e, né, repelem ou atraem, no caso aqui em questão, né, as mulheres. Né, mas isso valeria para, né, não só mulheres, mas para também circunscrever isso de uma outra forma. Mas é uma possibilidade de leitura, né? Também de por que é tão, foi tão difícil, né, esse caminho. Obrigada, professoras. Acho que a gente faz mais uma perguntinha, então, para poder encerrar. O professor Rogério pergunta, então, para Marina e Flávia. O que muda em termos epistemológicos quando pensamos e analisamos história da historiografia nos femininos? Acho que o professor tinha mais uma. Para Flávia, você aponta que para encontrarmos as mulheres produtoras de conhecimento histórico, precisamos desviar nossa atenção, geralmente dirigida a institutos de ciência e academias. Você aponta o ginásio ou a docência como um espaço privilegiado para encontrarmos historiadoras. Você tem conhecimento de pesquisas em andamento sobre o assunto? Bom, começa, já que tem uma só para mim. Tá. Bom, Rogério, essa pergunta foi a grande provocação, né, que você me fez quando fez o convite. Quais implicações epistemológicas e éticas, né, sobre pensar a história no feminino plural, com as intersecções de raça, gênero e classe, né? E é algo realmente que eu penso porque me incomoda muito, né? Me incomoda muito essas incompreensões, né? Que eu acredito que são muito naturalizadas e como nós, historiadores, né, problematizamos os tempos históricos que a gente considera passados ao nosso, mas não conseguimos problematizar o nosso tempo histórico no sentido realmente, né, de interseccionar a produção epistemológica, a produção de conhecimento, a epistemologia em si, né, como a gente só reproduz, né, e não cria. Então, quando eu falo de feminino vivificante, quando eu apresento aqui esses outros logos, né,
logos bantos, logos iorubanos, logos, né, a partir das diásporas e conceitos a partir disso, como oralituras, memorias, feminino unificante, é tudo para tentar dialogar com o meu campo, né, meu campo de pares, para a gente inflexionar os nossos referenciais teóricos, né? Por exemplo, Foucault não sai da minha cabeça, impossível. Foram muitos anos lendo Foucault, e eu gosto muito do Foucault, ele escreve muito bem, ele manda muito bem, né? Mas será que o Foucault, se ele tivesse nascido no Brasil, ele não pensaria a raça como uma tecnologia, né, ativa na sociedade brasileira, rasgando o nosso solo sócio-histórico? Quais as consequências, quais as diferenças? Eu acredito que se o Foucault tivesse nascido negro, provavelmente pensaria, né? Então, cabe a nós termos coragem, né, de escrever a história que ainda precisa ser feita. A história que ainda precisa ser escrita, ela vem da Europa, sim, né? Só que ela também cruza com outros conhecimentos, conhecimentos indígenas que eu estou conhecendo agora, por isso que eu citei poucos, e estou muito feliz de conhecer como eu me identifico, né, com várias questões epistemológicas indígenas, mas também conhecimentos afrodiaspóricos de várias civilizações, né, que têm conhecimentos, têm filosofias, têm matemáticas, têm... Enfim, são sociedades plurais, com problemas e soluções, como todas as outras, que precisam ser inscritas. Por exemplo, agora, eu soube que no Rio de Janeiro tá se formando um Talibã, né, carioca, né, bem colonizado, no sentido de um entrecruzamento aí entre milícias e igrejas, né, pentecostais. Já tinha isso, essa coisa do tráfico, por exemplo, o traficante de Jesus ia expulsar pessoas de terreiro, né, de religiosidades afrocentradas, de comunidades, de que a gente chama de favela, né? E agora, dentro dos presídios, né, essa certa área de certa apropriação da fé, né, porque eu falei o tempo inteiro, por exemplo, de aspectos potentes de fé, né, mas é isso, não existe uma receita, não existe só um caminho, pode ser várias coisas, como pode ser também transformar numa arma de morte, né? Então você tem, por exemplo, hoje em dia, eu acabei de escutar esse movimento de pessoas, né, do tráfico junto com milícias, e essa área, né, desse Jesus Cristo do capitalismo, que traz o dinheiro e que é violento, que prega o ódio, né, que é uma reinvenção, né, que obviamente não é o discurso da sua época histórica, da fala dele. Tá fazendo o quê? Que novamente agora os traficantes que passam, né, por essa doutrinação, estão dizendo que o problema deles é porque existe dentro da favela o diabo. Existe dentro da favela pessoas que cultuam o diabo. Então, se eles querem parar de ser presos e morrer, eles precisam expulsar o diabo da favela. O diabo, por exemplo, é tudo isso que eu falei agora, né? E quando a gente pensa a partir de uma lógica decolonial, olha como parece vários poderes, várias cognições que a gente nem pensou, né? Essas mulheres iorubantas, bantas, que vêm para cá, elas trazem consigo essa matripotência, né? Por exemplo, a princesa Ontopé Ajarô, que é uma das fundadoras do Candomblé Queto, né? A família dela, né? A família dela vem lá do ancestral de uma dinastia de sacerdotisas chamada Odé. Odé vira Oxóssi. Oxóssi é a cultura brasileira, né? Elas salvam os orixás no momento que eles estão em guerra, não só com os europeus, com os daomés, né? Então eles estavam se ferrando, bora passar o culto para lá, assentar os nossos ancestrais lá. E Odé reina no Brasil até hoje, que é uma família de sacerdotes de Queto, hoje em dia é Nigéria, né? E essas mulheres, elas vêm, elas conseguem a liberdade no Brasil, né? Voltam para a África e não ficam lá, não. Elas voltam para essa terra de morte, que é a escravidão, sendo elas com dinheiro, com posses de famílias consideradas nobres, elas voltam para assentar ancestrais e fundar axés, fundar novas comunidades. Porque lá, por exemplo, entre as iorubanas, né, tá tendo guerra entre europeus e a galera do Daomé. Daomé, por exemplo, que tinha como guarda de elite do imperador só mulheres. Eu fico imaginando que mulheres eram essas, guerreiras de elite do Daomé, né? Que a gente só fica nesse feminino apropriado pelo patriarcado colonizador. Então, olha a potência,
Olha quanta riqueza a gente perde quanto sociedade brasileira. A gente fica aqui, né, nessa montanha de ódio, violência, enquanto vários caminhos estão aí ainda presentes. Porque, por exemplo, dentro das tradições afro-indígenas, né, a coisa só morre, só acaba quando você esquece. Por isso que você cultua, por isso que você faz oferenda, né? E por isso que você chama os orixás a partir desses ritos, porque se você para de lembrar, se morre. A morte é o esquecimento. E a gente, como historiador, quando a gente não vê isso como política, isso como educação, o que é uma educação, por exemplo, nessas comunidades, o trato com a natureza, o trato com a coletividade, não tem esse individualismo ocidental, né? Quando eu falei da maternidade pensada no nível político, né? E de como isso também não é uma responsabilidade só da mulher que fica em casa, é porque essa mulher não fica em casa. Se a gente for acessar, então, a história delas em África, nossa, é um outro rolê completamente. Aí eu vou conversar com uma indígena, por exemplo, indígena de Mato Grosso, falando comigo. Aí eu falo, mas pô, e o feminino indígena? Né? Ah, não, é que eu já nasci de uma família, ela é de aldeia. Não, mas a gente foi há muito tempo que a gente aqui é evangélico, a minha mãe é evangélica, e eu também sou, né? E acaba que eu fui ensinada nessa cultura de submissão. A minha mãe me ensinou que eu deveria obedecer ao meu marido, não posso desobedecer ao meu marido. Eu estava discutindo com ela violência, né? Porque entre as indígenas tem muita violência, né? De espancamento mesmo. Então, olha o efeito da espada, cruz e fome correndo solto até hoje. A espada até aí. A partir do momento que essa comunidade indígena perde a referência ancestral desse feminino sagrado, desse feminino potente, e onde o Deus só é masculino, é homem, e a mulher é submissa, a mãe da indígena ensina a indígena a aceitar uma violência, que isso? Olha a cruz funcionando, né? A espada eu não preciso dizer, o genocídio que acontece o tempo inteiro, né? E a fome é a consequência. Então, se a gente enquanto historiador, enquanto historiadora, a gente tem uma responsabilidade sobre como as pessoas no Brasil pensam a nossa história, pensam quem a gente é enquanto povo, por que ninguém entende o que é racismo, a gente precisa escrever. A gente precisa tornar inteligível isso para a sociedade brasileira. Porque é muito triste, eu, por exemplo, no primeiro slide que eu mostro, eu printar e ver, por exemplo, uma referência de educação encantadora, que leva amor, leva potência, leva democracia, leva entendimento da diferença, porque não existe um padrão único de existência, como, por exemplo, a Pedagogia das Encruzilhadas, que é uma tese de doutorado, ser classificada como ensino religioso. Não é possível construir um país, né, de maioria afro-indígena onde a gente classifica nesse estereótipo do exótico, né, fora do panóptico, né, qualquer experiência que não seja moderna ocidental. E a própria ciência moderna ocidental mostra para a gente como ela sempre está errando, né, porque faz parte de todo o conhecimento se reatualizar. Então, sei lá, no século XIX, no século XX, a ciência patriarcal, por exemplo, mulher histérica, falava que a solução era o quê? Era masturbar a mulher histérica. Dá para ir, né? Uma ciência patriarcal. Não, porque ela só sente prazer se tiver um órgão genital masculino. Isso aqui que a gente está fazendo, elas não sentem prazer, não. É só rindo, né, gente? Pelo amor de Deus. É crença, né? Então, a gente, enquanto frutos do nosso tempo, a gente precisa criticar esse tempo, né? Desnaturalizar essas verdades prontas para a gente conseguir conquistar outros espaços cognitivos, outras epistemologias que conduzam a gente para o país que a gente pode ser, ou que a gente violenta, né? E para isso, obviamente, é necessário inflexionar não o outro, mas começando a si mesmo. Por isso o papel da ética, e por isso quando eu falo dos valores, dos cuidados, né, dos conceitos chaves, trabalhar empatia, sensibilidade, escuta, flexibilidade, né, porque isso são ativações de outras possibilidades de pensar. Ativações, desse que eu falo, de energia vital, que para eles são axé, pensando no amor numa forma decolonial também pode ser. Né? Você precisa amar aquilo que você faz, por que você faz? Você só faz para ganhar dinheiro, né? Como tudo é dinheiro, como Deus é o dinheiro, e a gente fica reproduzindo, né, as mesmas felicidades, as mesmas tristezas, e a vida fica desencantada e triste, né? Então, pensar o feminino
plural, a partir dessa interseccionalidade afro-indígena, é um convite para pensar não o outro, mas a si mesmo. Repensando a si mesmo, desconstruindo o lugar do colonizador dentro de você, aí você olha para a história, aí você vai ver como tem várias potências, várias vidas, várias histórias maravilhosas que a gente precisa contar. Precisa estar na escola, precisa estar na escola, precisa estar na escola, não está, né? E como é potente. Eu penso, por exemplo, uma Dona Onete, Carimbó, Chamegado, né? Isso é feminino vivificante, isso é tecnologia diplomática de construção de vida. Ela fala como Carimbó era uma cultura masculinista, ela chegou assim, ó, com o meu ombrinho. Enfim, gente, bora entender, em vez de só criticar e falar que, ah, que tudo é chato, tudo não tem, tudo, né, tudo é ruim, né? A gente precisa repensar o nosso logos, a nossa cognição, para entrecruzar com outras possibilidades e caminhar para uma história que ainda precisa ser muito contada, principalmente para toda a sociedade brasileira, para um público amplo, e não apenas em laboratórios e núcleos específicos, né, como NEABIS e núcleos específicos de conhecimento desse tipo de pesquisa, porque parece, por exemplo, que eu falo outro idioma na maioria dos lugares onde se... que não se discute esse tipo de questões, né? Então, as implicações são todas, respondendo a sua pergunta, Rogério, são implicações para a vida, e não só essa, né? São implicações para muitas vidas, realmente. Obrigada pela pergunta também, Rogério, e pela provocação, né? Porque, realmente, né? O que que, assim... do meu lugar, né, a Mariana falou do lugar dela, né, agora do meu lugar, assim, né, como uma pessoa que estuda a história da historiografia, né, e não só isso, né, eu acho que muito desse meu interesse por procurar essas mulheres e achá-las e me interessar por elas terem alguma ligação com a maternidade, né, com esse culto maternal, tem a ver também com a minha própria história, né, minha construção enquanto mulher, enquanto mãe, né, então acho que isso também, né, é importante, né, não só a nossa subjetividade também pode contribuir muito para o nosso trabalho intelectual, né. E eu fico pensando assim, né, ai, o que, que seria essa história da historiografia, então, num feminino plural, né. Eu acho que, fundamentalmente, o que eu quis dizer aqui hoje é que ela seria menos voltada para uma história que se pensa, né, escrevendo para um público adulto, um público, uma mulher, né, que atua na universidade, né, uma mulher que é uma pesquisadora, para pensar também esses outros espaços, né, em que as mulheres estavam atuando, enquanto produtoras, né, de histórias pátrias, histórias nacionais do Brasil, né, e formando também, informando esse, né, esse conhecimento que existia sobre a história do Brasil, né? Porque não é uma coisa menor, né, ensinar a juventude, né? E eu acho que é isso, é pensar a história da historiografia no feminino plural, é pensar que existiam mulheres, existiam historiadoras, né, dentro do ambiente universitário, isso já no século XX, existiam mulheres dentro do ensino primário, dentro do ensino secundário, e todas elas estavam escrevendo, ensinando história e pesquisando de formas diferentes, seja da forma compilatória, né, aqui ou obviamente no... Não tem tempo, né, de a gente ficar falando sobre todas as minúcias que nós gostaríamos, né, porque nós amamos os nossos assuntos, mas existe no resumo, né, da história do Brasil da Herculana Firmina de Souza, existe uma fortíssima ligação da interpretação que ela faz sobre o papel fundamental que teve a expulsão dos holandeses, né, do Brasil, para a construção da identidade nacional, daquilo que veio a ser o Brasil, né, que se acreditava, que foi formulado na história do Brasil do Robert Salten, né, algumas décadas antes. Então, essas mulheres estavam consumindo essas obras de história, elas estavam lendo história. Né? Então, onde é que esse...
né, um compêndio, ou uma sinopse, enfim, né, esse material que se propõe abreviado, ele é uma abreviação, né, de uma obra muito extensa, né, que no caso, hoje em dia, a gente teria meio que uma leitura de que o compêndio seria uma história popular, muitas das vezes, né, porque ele visa popularizar, tornar essa história numa linguagem mais acessível, né. Bom, podemos pensar assim, e essa outra história, uma história mais voltada a um público adulto, no caso, seria uma história mais árida, né, mais minuciosa e mais de um tipo diferente, né. Então, acho que fundamentalmente é isso, né? Pensar, se a gente quiser pensar as mulheres, pensar historiadoras, nós vamos ter que sair desse ambiente da academia, né? Que é um ambiente marcado por essa exclusão. Não adianta pesquisar mulheres em institutos históricos no século XVIII e XIX, né? Não vai achar. Né? Então, nós temos que ir para os espaços em que as mulheres atuam. Né? E um dos grandes espaços no XIX é a sala de aula, né, o ensino. Então, acho que seria mudar um pouco a nossa, né, a nossa busca, né, de centrar dos institutos, de centrar da corte, né, a gente vê a primeira historiadora escrevendo no Maranhão, né, quem sabe, não tem outras por aí, né, a gente não sabe, porque também tem um foco muito grande na historiografia, na história da historiografia, nas questões, né, da corte ligada ao IGB, ligada ao poder imperial e etc. Né? Então, ainda tem ainda muito trabalho pela frente, porque é um campo que claro, já teve muita gente, né, trabalhando nele, mas a partir do viés da história da historiografia, ainda não é exatamente, né, uma coisa consolidada. Né? Por exemplo, o resumo da história do Brasil, né, da Herculana, ele está sendo estudado agora pela primeira vez, né, pela Jeane Mello, que está fazendo um doutorado nisso. Né, vamos ver aí o que vai acontecer. Né. A própria Carla Chamon, que eu citei, né, ela faz mais uma trajetória. A gente também quer fazer essa trajetória, né, da Herculana, e ela traz muitos elementos biográficos que não existiam ainda. Né? E a Carla já tinha feito essa questão para a Maria Guilhermina, na tese de doutorado dela também, e que foi, né, vem sendo continuada por outros estudiosos também no campo da história da educação. Mas tem esse... Né, tem esse enfoque da história da educação, pensa mais as práticas educacionais, né? Tem outros problemas, né, do campo específico. Por isso que eu acho que a gente ainda tem muita coisa interessante para descobrir a partir desse olhar da história da historiografia. E também, né, desse movimento de busca mesmo desses materiais, desses livros, e que... como são escolares, né, eles também tiveram a tendência a ter menos exemplares disponíveis, porque são considerados livros de uso específico, né? Não são livros para figurar na biblioteca, né? São livros de utilização naquele ensino, naquele ano, e depois já, né, mudou, a gente pensa 50, 100 anos depois, né? Já é uma outra mentalidade, uma outra pedagogia, são outros autores escrevendo, né? Então, esses livros também, eles não são, muitas vezes, preservados. Mesmo nessa minha pesquisa sobre a Grã-Bretanha, né? Que teve arquivos muito mais cedo do que nós, né? E importância na preservação, tem livros que não existem edições, né? Que foram perdidos. Justamente por essa, né, por esse entendimento de que eles são muito práticos. Então, é isso, assim, resumindo, né, acho que, pelo menos do meu campo da história da historiografia, é um pouco, né, olhar para outros espaços, procurando não por uma concepção alargada de história, né, exatamente assim, né, como quem escreve biografia ou outros gêneros, né, mas procurando quais são os espaços de autoridade das mulheres, porque até agora nós viemos investigando, e muito bem, os espaços de autoridade dos homens.
E talvez por isso nós tenhamos encontrado pouquíssimas mulheres neles. Então, é isso. Obrigada, professora Flávia. Obrigada, professora Marina. Eu acho que então a gente pode se encaminhar para o encerramento da mesa, né? Eu agradeço imensamente a professora Marina, a professora Flávia, pelas excelentes falas, né, pelas contribuições. Acho que foi, as expectativas foram cumpridas, realmente era o que a gente estava pensando, né, para debater e para refletir nesse dia da historiadora e do historiador. Agradeço também a todas e todos que acompanharam, que ficaram até o final, né, dessa 9:30 da noite de uma quinta-feira. Não sei se as professoras gostariam de falar mais alguma coisa, se sim, podem ficar à vontade. Para a gente poder encerrar? Só agradecer mesmo, como eu já agradeci, muito feliz de passar essa noite do Dia de Historiador, Historiadoras com vocês. Né? Vida longa, a história decolonial, por favor. Obrigada, gente, boa noite. Também só queria deixar aqui meu agradecimento, né, por essa experiência muito legal, por essa iniciativa de pensar, né, esse olhar, né? Esse olhar da historiadora, da voz para essas mulheres também. Acho que é um movimento mais que urgente, né? E que essa mesa ajuda, né, a colocar mais um tijolinho aí. Obrigada, gente. Então é isso. Desejo uma boa noite para todo mundo e que a gente possa se encontrar, então, numa outra oportunidade. Tchau, tchau. Tchau.